Parece que já estamos começando a conectar. Deixa eu ver lá no Odyssey como é que fica. Se precisa dar play aqui, será? Dando play. Não apareceu ainda. Agora sim. Não, agora sim estamos no ar. Eu estou vendo aqui no Odyssey, no nosso site lá no debxp.org também. Nem precisei dar play. Olha só, era só estar na página que a live começava. Olha só que bacana esse sisteminha, né? Gente, olha, muito obrigado vocês que já estão ligados aí na nossa transmissão, o pessoal que está acompanhando a gente pela sala DebXP lá na rede Matrix, o pessoal que está acompanhando a gente também pela sala DebXP no IRC. E hoje nós temos uma live de segunda muito especial, como todas têm sido bastante especiais, porque chegou a hora de falar de um tema que eu considero crucial, para não dizer radical, sobre todos esses movimentos, né? Que é a radicalização da democracia, a cultura da participação, que são tópicos fundamentais. Como que a gente consegue falar de software livre sem envolver as pessoas que vão utilizar esse software livre, né? Como que a gente pode falar de uma sociedade mais justa sem envolver as pessoas que estão ali na raiz, né? Que é o chão da fábrica, que estão ali nas suas próprias comunidades, nessa discussão, né? Então, a cultura participativa, a cultura de participação é um tema fundamental. E eu acredito que o software livre, ele já traz em si um modelo que pode ser uma pista, pode ser um modelo aplicável a muitas das soluções envolvendo a necessidade de trazer as pessoas à participação, ou de levar os problemas às pessoas para que elas participem, a educar as pessoas a perceberem a democracia como algo que elas precisam atuar diretamente para que tenham de fato a sociedade que elas imaginam. Então, da mesma forma que a gente faz isso com o software, é possível que de repente dessa reflexão surjam também alguns caminhos. E para conversar com a gente, nós temos aqui novamente, muito obrigado mais uma vez, o Mazone, né, por topar bater um papo com a gente. Nós temos o Fred, temos o Vitor, o Sadi, o Adonai e o Cretil. E quem mais chegar aqui? Tem mais uns dois convites rolando ainda, ainda não respondidos, né? Aqui é o canal DebXP, que atualmente não está apenas no YouTube, está no YouTube, está no PeerTube, está no Odyssey, que é onde nós preferimos que você assista até para contribuir um pouco também com o nosso trabalho, para dar uma força para o nosso trabalho. Fora isso, aí na página do debxp.org você vê outras formas de colaborar com todos os nossos projetos e iniciativas, né? E eu estou sendo super breve porque eu já estou prevendo uma conversa bastante longa, bastante profunda, que eu espero que você que está aí também no chat participe. Infelizmente, nós fomos obrigados a rever a forma de participação aqui pelo Jitsi por causa de alguns problemas que nós tivemos a semana passada, inclusive com o nosso querido professor Creteu, né? Infelizmente, espírito de porco tem tudo quanto é parte, né, Creteu? Então, a gente tem que tomar algumas precauções, tem que dimensionar um pouco as coisas e espero que vocês compreendam que, por causa disso, hoje ainda nós não encontramos uma forma de trazer vocês aqui para a live junto conosco na conversa do Jitsi. Eu falei live, mas enfim, eu acho que estou com live na cabeça desde ontem, daquele vídeo com o Carlitos, né? Que live, né? O problema aqui é a videoconferência. Então não tem como trazer, não temos ainda uma forma segura de trazer vocês todos aqui para essa videoconferência conosco nas lives de segunda. O Cretil já colocou um link aí, eu gostaria que vocês testassem, que é a forma de assistir aos vídeos, a transmissão através do MPV. Nós estamos testando se esse comando completo, MPV traço traço refer, né? Está quebrado aí, mas não é quebrado, tá? Igual dois links seguidos, se esse comando é capaz de executar a nossa transmissão ao vivo. E se vocês puderem dar o retorno sobre isso, eu agradeço. O Adonai também pensou em uma alternativa aqui de redirecionamento, não era isso, Adonai? Isso.
Tem como colocar o pessoal lá experimentar também na sala da Matrix? E aí a gente já fica sabendo se funciona, se não funciona, e da próxima live a gente já coloca o link direto, as instruções diretamente. Porque aqui é assim, quem está chegando agora, nós fazemos a transmissão por uma plataforma, seja ela YouTube, o Odyssey ou o PeerTube, mas aqui nós incentivamos que as pessoas utilizem recursos que não envolvam necessariamente um registro de uma conta em uma dessas plataformas, ou então o uso de JavaScript proprietário. Então, para não ferir as liberdades das pessoas que acompanham o nosso trabalho, nós oferecemos várias opções para acompanhar, tá certo? Enquanto o pessoal aí, ó, o Adfeno já colocou o link experimental do redirecionamento e quem puder conferir para a gente se tá dando para assistir e dar um retorno aí na sala da Matrix, eu agradeço muito. Bom, tópico dessa pauta. Isso. O Dalsaker está dizendo que está. Salve, Dalsaker. Está dizendo que está aqui online. Tá certo? Lá pelo nosso site. Bacana. O nosso site é uma das melhores opções, porque ali é livre mesmo. Vocês vão assistir embutido. Evidentemente, tem um JavaScript para poder acontecer a exibição no vídeo, mas. Se a gente pode evitar isso com o MPV, se você prefere, fique à vontade, tá? A gente aqui não está atrás de cliques e views, a gente está atrás da sua consciência, né? Da sua capacidade de desenvolver um senso crítico. É isso que a gente quer, tá legal? Ó, o visitante 33 já disse que o link não, o comando do MPV ali está ok. E o Mulim também está dizendo que está acompanhando pelo MPV, enquanto aguarda os alunos dele. Bom, vamos aqui aos nossos amigos de hoje, né, desse bate-papo. Como eu já disse, tem o Mazone, tem o Fred, tem o Sadi, o Vitor, o Cretil e o Adonai. Aquela rodada tradicional de boas noites, e se quiserem entrar no assunto, já puxar, provocar um ao outro aí, fique à vontade, porque aqui agora eu estou sentindo que é uma sala um pouco já. Não, a gente já está no clima de conversar, né? Então, bora para a É conversa. isso aí. Então, boa noite a todas e todos. Boa noite, Blau, de novo, obrigado pela oportunidade. Um agradecimento ao Vitor, ao Fred, ao Mazone, ao Sadio, ao Adonai, também aqui comparecerem no nosso papo, né? Eu vou começar contando um caso que aconteceu essa semana e que eu acho que a gente pode usar como uma forma de reflexão, né? Na última semana, eu fiz uma aula de tira dúvidas, como faço todas as semanas, e como se tratava do dia 13 de maio, eu resolvi falar sobre esse assunto também, né? Então, eu falei do que se tratava o dia 13 de maio, ressaltando que, embora a princesa Isabel tenha assinado a Lei Áurea de abolição da escravatura, que a gente ainda não tinha efetivamente conquistado a liberdade do povo negro nesse país, né? E que, portanto, havia ainda muito o que fazer, e inclusive dizendo que o dia 13 de maio é usado hoje pelos movimentos de igualdade e tudo, como um dia que representa a luta e não a conquista, porque ela ainda não aconteceu. E esse vídeo, eu fiz a thumbnail nele, né, a carinha dele, usando justamente o slide da minha aula, em que apresentava lá um evento que tinha ocorrido numa universidade e que mostrava lá uma porção de mãos negras apontando o punho e dizendo muito o que lutar, muito ainda o que fazer. Muito bem. Veja que curioso. Eu publiquei isso, como publico sempre em todos os grupos que faço parte, mas num dos grupos lá do Facebook, o vídeo foi cortado. E foi cortado não pelo Facebook, mas pela administração do grupo. Com o argumento de que, como aquilo não dizia respeito ao Debian, né, porque o thumbnail apresentava essa questão racial, então que isso geraria confusões, isso e aquilo, e o administrador me disse então que ele teria que dar voz ao contraditório e tal. E aí eu contra-argumentei, dizendo que, poxa, mas o contraditório do antirracismo é o racista, né? Então quer dizer que no grupo tudo bem racismo, né? Porque já na aula eu falava que não é suficiente não ser racista,
É preciso ser antirracista. Eu entendo a posição dessa pessoa no grupo, no sentido de não tentar fazer com que no grupo surjam aquelas discussões intermináveis e aquela coisa toda. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que é nesse sentido que eu quero trazer a reflexão, que é assim: não será que a gente está sendo tolerante demais com o intolerante? E achar que, portanto, não promover o debate sobre algo assim seria, na verdade, de alguma maneira, legitimar o racista? Então, nós temos tão legítimo quanto nós temos o racista e o antirracista, quer dizer, eles têm a mesma legitimidade? Será que é assim? Porque eu acho realmente que para a gente conseguir radicalizar a democracia, não basta apenas dar voz a todos. Eu acho que a gente tem que ter controle sobre a tolerância. Quer dizer, será que qualquer coisa é tolerável? No dilema da tolerância, fica muito claro de perceber que a tolerância ao intolerante destrói a tolerância, né? Então, eu queria que nós todos refletíssemos sobre esse caso aqui. E repito, eu entendo a postura lá do administrador, querendo deixar o grupo assim, mas eu acho que tanto ele quanto nós todos poderíamos refletir sobre isso, né? Boa noite. Opa, que ótimo, temos agora mais uma figura feminina, né? Bem-vinda, Aqui Lívia. nas nossas lives. Bem-vinda, Lívia. Muito bem, quem é o próximo? Ou próxima, né, Lívia? Quer dar sua boa noite aqui para o pessoal, para entrar no clima? Boa noite. É que eu estava ouvindo no Odyssey, aí eu entrei aqui, aí estava. Boa noite, pessoal. Que bom estar aqui mais uma vez participando da live com vocês. Hoje o Vitor, meu sócio na cooperativa LibreCode, a gente estava trabalhando, aí o Vitor falou que o Sadi chamou ele para uma reunião. Aí ele falou: Ó, é a live de segunda. Eu falei: Ah, beleza, eu vou entrar lá também. Mas é isso aí, tá? C é sempre bem-vinda, querendo participar com a gente aqui das conversas, Das já sabe. conversas, já sabe. O Sadiq tá, parece que vai Bom, falar, né? Sadi, parece que vai falar, não é? Não, só dizer que é um prazer conhecer a Lívia. A gente tem conversado, mas não tinha se falado, digamos, presencial virtualmente. O trabalho da LibreCode tem sido muito, muito importante aí para o movimento. E acho assim que as novas gerações que Vitor e Lívia representam são fundamentais para a gente não só manter a chama acesa, mas alavancar aqui agora um novo processo, uma nova etapa. É fundamental e tem tudo a ver com essa participação, inclusive, desse time de veteranos aqui, importantíssimo, qualificadíssimo, que a gente tem. Então, de parabéns, Blau, de parabéns, Creteu, pela oportunidade de reunir todo mundo. A gente que agradece vocês toparem a conversa, né? Fred, não quer dar o seu oi aí para o pessoal e também já engrenar na conversa? Ou então o Mazone, Vitor, fiquem à vontade, tá? No, o Vitor, o Mazone e o Sadi já pegaram o esquema, né? Mas o Fred, o Vitor, acho que é a primeira vez aqui com a gente, né? Fiquem bem à vontade, que aqui um interrompe o outro o tempo todo. Pode ficar à vontade, pode ficar tranquilo. Não, deixa eu aproveitar então o gancho, né? Primeiro, de novo, agradecer aqui a oportunidade de participar. Eu acho que espaços como esses, né, são importantes para a gente. E eu tenho pensado muito, sabe, o Cretinho, em cima disso que você falou, essa questão do que é o tolerar e o que é o respeitar, né? Eu acho que algumas linhas foram cruzadas, né, desde o início desse governo que a gente está passando. Eu acho que ele legitimou alguns comportamentos e algumas atitudes. E eu acho curioso que eu fico falando, eu às vezes brinco com o pessoal, assim, né, meio tragicômico isso, mas assim, se tem uma coisa que esse governo serviu é para mostrar para a gente como que a gente estava cercado de fascistas e proto-fascistas e a gente não desconfiava disso, né? Eram pessoas que conviviam conosco regularmente e simplesmente fingiam que aceitavam as regras civilizatórias, ou talvez aceitassem até o ponto que
que eles perceberam que aquilo que está no íntimo deles poderia ser colocado para fora. Então, acho que a questão da tolerância tem muito a ver com uma linha que eu traço para isso, é a linha da ideia. Então, eu discuto ideias com as pessoas e eu acho que vale a pena eu dar um espaço para que a pessoa manifeste a ideia, mas considerando que ela sabe o que está falando. Assim, a diferença de defender ideia ou não é falar assim, fazer afirmativa sem nenhum embasamento, porque é assim, porque não é, ou citar aqueles livros obscuros, né, que o pessoal gosta de citar, mas aceitar a discussão. Agora, eu tenho me colocado numa postura que é de não aceitar ouvir bobagens mais. Então, eu acho assim, isso vale para a fila de supermercado, por exemplo. Então, estou na fila de supermercado, alguém está falando bobagem, eu estou me sentindo agora no dever de fazer uma interferência. Porque antes, não, a pessoa está exprimindo a opinião dela. Então, eu acho que a gente tem que começar a exprimir essas opiniões nossas também. Eu não acho que todo espaço tem que ser o espaço do contraditório. Ah, não, se alguém vai falar sobre antirracismo, tem que ter um racista. Primeiro que é uma coisa meio... É o que você falou, não faz sentido. Né? Não faz sentido dar voz a algo. Uma coisa é assim, não, a pessoa defende uma postura política e outra defende outra postura política. Por exemplo, eu sou de extrema esquerda, outra extrema direita. Ok? Agora, questões que são ilegítimas, né? O machismo, o racismo, a homofobia, não cabe. São coisas que não merecem voz, não devem receber voz. Então, aí, eu acho que é o seu raciocínio. Concordo perfeitamente com ele. Uma coisa é discutir ideias que são ideias, outra coisa é discutir questões que são algumas, inclusive, ilegais. Né? Vamos ser legalistas. Então, eu acho que o limite que eu traço é muito isso. E eu sou professor, né? Então, eu, às vezes, tenho que lidar com esse contraditório de uma forma que está cada vez mais complicada. Né? Eu não sei como que está nos outros estados, mas aqui em Belo Horizonte, os professores são um bando de vagabundo que não quer trabalhar e quer ficar em casa recebendo dinheiro. Eu já ouvi isso. Tá? Então, assim... e às vezes são pais de alunos que colocam isso para a gente. E aí, é uma pergunta, inclusive, que eu lanço, né? Como que a gente fica? Olha a situação delicada que a gente fica, de como que você estabelece um diálogo, uma discussão com pessoas que estão explicitamente te agredindo. E é uma agressão baseada em um monte de coisas que elas estão vendo nos WhatsApp da vida diariamente. Né? A mentirada está rolando solta. Então, assim, a gente está vivendo muito... Algumas profissões, especificamente, estão vivendo muito nesse fio da navalha, sabe? Que qualquer coisa que a gente fale gera, às vezes, consequências que a gente não imagina, né? Que geraria naquilo ali. Eu acho engraçado, né, que a gente ouve muita conversa sobre mercado, né, mas não ouve isso que você falou para a gente, né, que é conversar no mercado, nesse mercado, junto com as outras pessoas que estão ali com a gente e tal, levar a conversa para lá. Isso é muito importante mesmo. Eu acho que eu cortei alguém. Não, acho... eu queria fazer uma colocação em cima dessas duas falas iniciais, assim, que eu acho que são extremamente importantes. Eu acho que elas carregam, as falas de vocês carregam, inclusive, um idealismo muito bonito, mas a gente tem que fazer uma análise do como funciona a nossa sociedade. Na verdade, o colonialismo, né, o machismo, todos esses preconceitos, eles nunca viraram minoria, né? Eles nunca foram... Quem é negro, né? Quem é mulher negra, quem tem outra orientação sexual, sabe bem que o preconceito existe a todo instante na nossa sociedade, nunca deixou de existir. Né? As pessoas, eu tenho vários amigos que eles dizem que vocês brancos não vão entender
o que, que é ser visto diferente quando entra numa sala de reuniões, por exemplo. Né? Mesmo que as pessoas fiquem quietas, mas está ali o preconceito. Né? Está ali o preconceito de cor de pele. Eu, sinceramente, eu sei da questão, como simbolicamente, dessa questão racista, mas eu não gosto do termo, porque, para mim, a raça é humana. Né? Mas está bem, eu entendo como é importante esse simbolismo. Né? Mas está ali o preconceito contra a mulher, está ali o preconceito contra a pessoa de outra orientação sexual, e assim por diante. Tantos preconceitos que a gente tem na vida. Né? Os preconceitos, eles são usados pela... E aí eu quero engastar um pouquinho no nosso tema da mesa. Os preconceitos, eles sempre foram usados para conservação de direitos de minoria. Né? Não é, as pessoas não construíram esses preconceitos por nada. Por que que alguém seria rei? Né? E por que que alguém é vassalo? Né? Por que que alguém é escravizado e a gente chama... Ele é escravizado, nunca não nasceu escravo, ele foi escravizado. Né? Nossa sociedade, e a sociedade como um todo, nós aqui temos uma situação que é mais complicada, porque na América se misturou a questão da escravidão com a questão racial, né? Se juntou as duas questões de subjugar o ser humano. Mas o escravo sempre houve na sociedade dos humanos como um todo, dos egípcios, dos romanos, né? Inclusive nos orientais e tudo mais. Mas sempre houve essas questões. Nós tivemos uma fase importante, e talvez nós que temos mais cabelos brancos, né? A gente conseguiu viver e conviver numa fase em que essas tensões, né, e essas tentações, elas foram, de alguma maneira, amenizadas, diminuídas. Nós estávamos construindo uma sociedade onde o respeito ao outro era já de uma ética consagrada. O que é ética? Ética é a combinação de valores. A ética não significa que eu abri mão dos meus valores, significa que, para o bem viver, nós combinamos valores mínimos que todos nós aceitamos. Eu não mudei os meus valores, eu simplesmente aceito uma intermediação entre o meu valor e o valor do outro. Né? É isso que vocês estão chamando aí da questão da tolerância. Tolerar não é simplesmente aceitar que o outro existe, é aceitar que o outro existe, que o outro coexiste, portanto, está no mesmo espaço e tempo que eu, e o outro tem o mesmo direito de existir que eu. Então, nós construímos uma ética em que a tolerância era respeitada. E por que isso? Por que que essa estrutura econômica que sempre privilegiou, desde do imperialismo colonial até o capitalismo de produção, e agora o capitalismo mais financeiro, que vira o capitalismo de vigilância, mas esse capitalismo que nós estamos vivendo, por que que ele aceitou, se não é da sua natureza? A gente tem que entender que não é da natureza do capitalismo ter respeito, porque se tivesse respeito, não teria acumulação desproporcional de valores. Né? Quem que vai respeitar o outro imaginando que tem que ter acumulação desproporcional de valores? É porque eu nasci assim, então eu mereço isso. A meritocracia, o que é a meritocracia? De pessoas que nascem em condições diferentes. Que mérito eu tenho se eu nasço já numa condição diferente, numa pele que é mais aceita, num sexo que é mais aceito, numa orientação sexual que é mais aceita? Que mérito eu tenho em relação a uma mulher negra bissexual, por exemplo? Né? É muito menor do que outra pessoa igual a mim. Mas o capitalismo, ele sempre lidou com isso para permitir as acumulações. Mas ele foi arrefecido. Ele foi arrefecido quando havia uma disputa de modelos econômicos no mundo. Nós tínhamos um modelo econômico no mundo, quer a gente aceite ele ou não, quer a gente ache que ele poderia resolver ou não, mas existia um contraponto chamado comunismo. O comunismo fazia o contraponto ao capitalismo mais agressivo, a esse capitalismo do eu, o capitalismo do id. Não é por nada que os gregos chamam isso, né, a pessoa que só pensa em si. Para eles, pessoa é id. Quem só pensa em si é o idiota. Né? É ao contrário do que pensa no coletivo, que é o polis, que é o político. Nós estamos vivendo um mundo em que a política é agredida e vale
um id, vale o idiota. Então, a valorização do idiota em contraponto ao político, né? Então, tudo isso é um movimento que o capitalismo está fazendo, e aí de fins de direitos individuais, a ideia de que quem trabalha merece, vagabundo, né? ladrão, bandido bom é bandido morto, todas essas coisas que eles dizem, mas que no fundo está nas suas essências também, porque eles vivem de um processo de acumulação que é uma exclusão dos demais, né? E isso tá se aumentando, né? tá criando mais conflito entre todos nós, porque um dos valores que o capitalismo ganhou, especialmente na década de 70 e na década de 80, para se fazer um pouco mais justo em relação ao comunismo, foi a democracia. A democracia preserva valores do diálogo, a democracia preserva valores das diferenças, a construção do coletivo a partir de opiniões diferentes. Então, mesmo vocês, trabalhadores de fábrica, né, nós aceitamos que você se sindicalize, que você se organize, nós aceitamos criar condições econômicas razoáveis. Foi o capitalismo que criou a aposentadoria, porque senão, então quem saiu do mercado de trabalho porque não tem mais idade, ainda vai ter um dinheirinho para poder continuar consumindo. É nessa fase que nós nos construímos como cidadãos políticos nesses últimos anos, só que a gente viu o seguinte, que com o fim do comunismo, o capitalismo se deu conta que a democracia é desnecessária, que a democracia é desinteressante. Não ter mais a opinião do outro é melhor para o capitalismo, especialmente para o capitalismo de vigilância, que quer ver a gente cada vez mais excluído, não quer ver a gente dialogando, quer ver a gente sendo manipulado pelas plataformas, né? Sendo manipulado por esses algoritmos que vão capturar as nossas vontades. Vocês devem ter visto essa semana que o filho do presidente da República estava num evento de caça ao javali no Rio Grande do Sul. Bom, por quê? Porque quem caça javali gosta de arma, gosta de agressão, não gosta de preservar a vida e tudo mais. Então, é esses perfis que interessam agora para essa sociedade. E é por isso que a gente defende a ideia do radicalismo da democracia. Nós temos, para contrapor essa situação que nós estamos vivendo, já que a gente não tem uma disputa de modelo econômico, vamos ter uma disputa de modelo de sociedade. Vamos disputar uma sociedade onde a opinião dos outros é muito importante. A opinião dos outros constrói o coletivo e não a opinião de um dono de uma indústria, de um dono de uma rede de lojas, que inclusive bota uma Estátua da Liberdade como símbolo, né? Com bandeira do Brasil na Estátua da Liberdade, as coisas completamente alucinadas, sem nenhum conteúdo realmente importante para a sociedade, mas que vão construindo massas de manobra nesse novo capitalismo que hoje ganha espaço, ganha uma faixa de vida que não tem contraponto. Então, por isso que é tão importante essa ideia de radicalizar a democracia. O único jeito de barrar essa idiotice, como chamariam os gregos, é a gente criar o conceito do polis, o conceito do político, o conceito de seres humanos que dialogam, que constroem coletivamente, né? Então, construir coletivamente é muito importante. E isso se faz com democracia. E aí, para fechar, eu diria que, bom, e qual é a melhor plataforma para fazer isso? É aquela plataforma que já é construída de forma coletiva, já é construída de forma compartilhada, já é construída com a ideia de que o conhecimento não vai gerar lucro para alguns e desgraça para outros. E esse mundo é o mundo do software livre. Então, construir plataformas de radicalização da democracia em software livre é reforçar a ideia de que queremos uma sociedade que respeite as pessoas, que independente de estarmos ainda num ciclo econômico que prevê um capitalismo cada vez mais forte, mas nós não queremos que esse capitalismo desrespeite a individualidade, desrespeite a nossa capacidade de construirmos juntos uma sociedade que vai melhorar, que vai ser bem melhor e, portanto, que vai, quem sabe, até um dia destruir esse processo capitalista que nós estamos vivendo. Sensacional. Sadi. Ah, não, eu acho que agora eu pulei aqui um na fila, né? Eu acho que agora é que ele ficou escondidinho aqui para mim.
Deixa eu puxar aqui. É o Vitor. Não, Vitor, dá o seu oi aí também, já pode engrenar no assunto. E depois eu gostaria que você e a Lívia explicassem, porque já rolou uma pergunta aqui, o que é o LibreCode. Depois dessa apresentação do Mazzoni aí, fica complicado eu fazer alguma exposição sobre o assunto, né? O Eu Mazzoni fiquei deu uma sem aula. fala, eu fiquei sem fala e passei a bola para alguém enquanto eu estou aqui refletindo sobre tudo isso. Mazzoni deu uma aula aí sobre democracia, sobre a importância do software livre também para que a gente possa exercer a democracia, né? E puxando o debate. Me apresentando, sou o Vitor. Estou atualmente como um dos diretores da LibreCode, é uma cooperativa na área de tecnologia, atuamos com soluções livres e a Lívia vai comentar um pouquinho mais sobre a LibreCode daqui a pouco. Mas puxando um pouquinho o debate para uma outra grande paixão aqui de todos dessa live, que o Mazzoni já deu um gancho aí, né? A gente sabe da importância do uso de tecnologia para que a gente possa exercer a democracia. Mas, para a gente poder gerar polêmica, como polêmica é super importante para a vida, para que se tenha um debate, como que a gente pode exercer a democracia por meio de tecnologia em uma sociedade que vive uma ditadura tecnológica, que impõe o uso de sistemas que são caixinhas fechadas, que não temos como saber o que elas fazem com os nossos dados, com as nossas informações? Então, será que realmente há democracia em uma sociedade onde se tem uma imposição de tecnologias? Aí pegar um pouquinho o gancho do que o Cretiel e o Frederico falaram, né? Que é o direito ao contraditório. Será que de fato, quando a gente está falando de sistemas, de tecnologia, e a gente coloca uma tecnologia que está sendo imposta, e abrir o diálogo para se conversar com uma empresa ou uma solução que está sendo imposta, a gente está dando de fato um direito ao contraditório ou a gente está dando um direito a alguém que está querendo impor algo que não tem como dar certo, não tem como funcionar? Queria mais levantar essa polêmica aí para que a gente possa refletir um pouquinho sobre como a gente pode exercer a ditadura. A democracia e uma sociedade onde tem uma ditadura tecnológica. Eu vou até emendar uma frase aqui que eu compartilhei com o Lennon essa semana, que foi uma reflexão que mostra muito também como que essa, enfim, vou chamar de ditadura, que foi como o Vitor chamou, né, tecnológica, conseguiria chegar até a gente, né, conseguiria ter alguma influência sobre a gente. E a frase é muito simples, é basicamente assim. Que a tecnologia ela precisa de uma certa mistificação para que o mercado ou o capitalismo possa fazer dessa tecnologia algo com valor. Às vezes não existe um valor intrínseco naquilo, não existe um valor palpável, mas através da mistificação da tecnologia a gente tem ali um valor que é aquilo que o capital vai impor para a gente. Só emendando com o que você disse aí, para ver se alguém consegue juntar as peças. Quem quiser, enfim, pode começar, pode pegar a bola daí mesmo. Eu queria só propor que a Lívia emendasse o assunto, né, da cooperativa, até porque já fizeram a pergunta, né, É sobre essa verdade. cooperativa e a gente retoma, que eu acho que vale a pena, inclusive, discutir um pouco esse conceito de uma cooperativa, né, que é um contraponto Verdade. interessante, a Concordo. lógica que a gente tem. Beleza. Então, a cooperativa, assim, pelo menos na minha visão, né, do cooperativismo, quando eu saí do mundo corporativo e decidi, sabe, embarcar nessa, é porque justamente eu não queria nem estar no lugar de uma pessoa que é explorada, né, porque tem a mais-valia ali no seu trabalho, que é sempre imensa.
e também não queria criar uma empresa e estar no lugar de uma pessoa que lucra em cima do trabalho dos outros. E aí, nesse meio do caminho, eu conheci o Vitor, e eu nem conhecia sobre software livre, eu usava Windows, e o Vitor que me apresentou todo esse mundo, e aí já fiquei encantada. E a gente vem batalhando aí há 3 anos. E, enfim, tem toda uma um tipo de burocracia envolvido, né? Que é para as cooperativas. E aí a gente vem aprendendo muito sobre isso e também como fazer uma gestão assim, o mais democrática possível mesmo. De modo que a gente consiga também não ter aquela coisa de um ficar como gerente, cobrando o outro sendo cobrado. Então, a gente tenta fazer uma gestão coletiva mesmo, em que todo mundo... A nossa remuneração é dividida, a gente vive até meio utópico mesmo. É, dividido igualmente e tenta viver de forma que... ninguém tem que ficar nesse lugar de hierarquia, né, da pessoa que lucra, daquele lugar de opressão. E, assim, tem sido uma experiência fantástica que eu, particularmente, o Vitor também vive falando isso, a gente já não consegue mais voltar para a realidade, sabe? Voltar a trabalhar numa empresa convencional. Mas o quê? Tem mais alguma coisa para colocar, Vitor, que você lembre? É, um outro ponto que é legal, comenta um pouquinho sobre a questão da importância do cooperativismo e do software livre caminharem juntos, né? Que é um tema que está aí em tona. A lógica também, assim, como tudo é feito de forma colaborativa, não poderia ser... se não software livre que fosse a nossa gênese, né? Então, basicamente isso, a gente produz os nossos produtos, desenvolve tudo e tudo em cima de licenças livres e pode que falar, tipo de produto? Que tipo de produto, Olivia? Tá. Ô, Vitor, você quer falar alguma coisa antes? Quero e estou fazendo já um grande agradecimento ao Mazone, que quando nós abrimos no Twitter para fazer a troca de nome da cooperativa, o nome atual da cooperativa foi uma sugestão do... Ele deu o nome que deu origem ao nome atual da cooperativa. Foi bem similar ao nome atual, mas inspirou ao nome que nós usamos hoje. Mais um nome aí, viu, Mazone? Você estava reclamando dos nomes, né? Então, mais um que você deu. Não, estou dizendo, rapaz, eu em vez de tecnologia, eu tinha que trabalhar com marketing. Outro ponto aí que o Mazone inspirou é em relação ao um dos projetos nossos, que é um assinador digital livre, que é o LibreSign. Nós... como alguns projetos têm nomes internos para as suas releases, os nomes internos das nossas releases também foi inspirado em um dos projetos aí que o Mazone esteve à frente, né, que é o Demoiselle. E nós usamos, nos codinomes internos dos projetos da LibreCode, os nomes de invenções de Santos Dumont. Sensacional. Mas eu lembrei aqui que eu queria ressaltar a dificuldade que é mesmo se unir para estar junto numa cooperativa. Porque o que eu observei é que desde do golpe, assim, aí veio o Michel Temer e aprovou a reforma da legislação trabalhista. Então, eu tenho observado assim que na nossa categoria e muitas outras, as pessoas têm trabalhado como MEI e têm sido demitidas, né? Têm virado totalmente pessoas jurídicas separadas, descentralizadas e totalmente enfraquecidas, sabe? Então, a ideia, e ao mesmo tempo ainda veio, né, o enfraquecimento do sindicato, né? Que
tudo isso depois do golpe da Dilma. E aí, assim, eu penso que a cooperativa seria uma forma da gente, né, dessas pessoas jurídicas voltarem a ser pessoas físicas e estar sobre um guarda-chuva e que, né, a gente tente se unir e se apoiar e se ajudar de alguma forma. Porque atualmente o que a gente vê também são muitos coletivos, mas coletivos que cada um tem o seu MEI e aí, na hora que dá algum problema, fica complicado. Então, quando você quer tirar férias, né, todo esse tipo de coisa que a gente perdeu com a legislação trabalhista e que, né, e que o trabalho foi ficando cada vez mais precarizado. E até como uma alternativa ao informalismo também, né? Uhum, sim. E eu até lembrei de um... que ano passado, assim, no início da pandemia, mais ou menos no meio, teve aquele break dos apps, eu não sei se vocês lembram, e o Galo, que é o líder deles, ele estava tentando formar uma cooperativa, mas eu lembro que ele deu uma entrevista sobre a dificuldade disso, né? Justamente porque a legislação também essa coisa do MEI, ele atrapalhou muito, assim, porque ficou muito mais barato, mas ao mesmo tempo você não tem, né, você não tem nada para te proteger. Mas aí as pessoas só pensam, né, no agora. E aí, como é difícil, ele falou como é difícil as pessoas se juntarem para fazer uma cooperativa. E uma outra coisa que ele falou que eu lembrei agora, que vocês estavam falando sobre a gente viver, na verdade, numa ditadura que disfarçada de capitalismo, é que ele falava muito, que ele conversava com os colegas de trabalho dele. Ele falava, não adianta nada eu conversar com meus colegas de trabalho se quando eles chegarem em casa e ligarem o YouTube, o que vai ser oferecido para eles é algo totalmente diferente do que eu dialoguei, entendeu? Então, na verdade, existe uma ditadura, só que ela é velada, né? Porque as pessoas estão vendo sob uma cortina, né? Que é colocada por essas big techs. Eu sei que eu já falei demais, mas eu só quero aproveitar para dizer o seguinte, porque, na verdade, o que, né, eles estão demonstrando aqui para nós, que eu acho que é extremamente importante, é que eles estão indo para um conceito que é um conceito muito mais evoluído do que o conceito de cooperativa que a gente vinha vendo nos últimos tempos. Não que a ideia inicial de cooperativa tenha algum problema, mas nós vimos vendo a construção de cooperativas nesse mundo capitalista que cada vez se aprofunda mais, né? Sem contraponto, ele era um mundo de transformar as pessoas em trabalhadores de baixo custo, né? Então, alguns acham, por exemplo, que virar motorista de Uber é estar associado a uma plataforma cooperativada. Na verdade, ele é um funcionário de baixo custo para o dono da plataforma. O que a gente está vendo aqui da demonstração deles é que eles estão muito mais indo na lógica, e eu, de novo, vou usar vocês, desculpem, nessa questão para puxar de novo para a questão da democracia e da radicalização da democracia, que é a lógica de se usar plataformas para um conceito da economia do comum. O que é a economia do comum, né? Onde é que surge a economia do comum? A ideia de que as estruturas pertencem a todos os membros e não os membros pertencem à estrutura. Eu não sou agregado ou sócio a uma plataforma cooperativada. Eu sou dono daquela plataforma igualmente como todos os outros. Então, os recursos são distribuídos iguais. Então, vocês ganham iguais dentro da estrutura de trabalho de vocês. A plataforma pertence a vocês e a plataforma não tem o direito de manipular vocês. Se vocês pararem para pensar hoje, quem é que sabe mais da movimentação das pessoas nas cidades do mundo? O dono do Uber. Quem sabe mais aonde a gente come e o que a gente come nas cidades? O dono do iFood. Essas plataformas, elas passaram não só a ser plataformas de agregação econômica para
os países do Norte, né, de ser um colonialismo digital, porque elas ainda decidem como a gente tem que fazer. Então, não foi nós que inventamos essa ideia de dar like, né? Alguém disse para nós que quando a gente gosta, a gente dá like, né? Não foi nós que inventamos isso. Então, existe um colonialismo digital vindo do Vale do Silício, vindo hoje da China, da própria Índia, onde estão hoje os três países que congregam a maior quantidade de bilionários do mundo, né, e que cresceu no ano passado, 35% dos bilionários cresceram nesses três países, não é por nada que estão aí as big techs, né, mas a ideia é que nós temos um movimento contrário a isso, um movimento que diz que não, as plataformas são meros instrumentos, são instrumentos de informações abertas, são instrumentos de códigos abertos, e por isso a ideia do software livre é fundamental, né, porque ela vai muito mais além do código aberto, né, mas ela traz essa ideia do conhecimento aberto, e que não há um explorando a mão de obra do outro, e assim uma agregação de valores para que todos ganhem igual. Então, esse conceito é que constrói também a plataforma que a gente tem defendido aqui, que é o Decidim, que ele é um conceito de radicalização da democracia, usando software livre e construído no consenso de economia do comum. Essa é a lógica da plataforma do Decidim. Eu queria... Pode falar, Cristiano, que a minha é uma pergunta. Eu queria acrescentar uma coisa que eu observo, que acho bastante curiosa, né? Porque eu acho que só mesmo a radicalização da democracia para poder juntar isso, né? Porque a gente vê, por exemplo, grupos de feministas, né, lutando por uma causa absolutamente legítima, mas dentro do grupo de feminista, por exemplo, tendo racismo. Dentro do grupo de feminista, por exemplo, usando software privativo. Dentro do grupo feminista, por exemplo, usando processos não democráticos. Aí eu vejo dentro do grupo de defesa dos negros, machismo. Dentro do grupo de defesa dos negros, gente usando software privativo e valorizando isso. Ou seja, a meu ver, parece meio incongruente a gente lutar por uma liberdade específica, como se as liberdades em si não se interrelacionassem, né? Não dá para ser livre só de uma coisa. Ou se é livre de todas, ou não se é livre. Então, eu imagino, eu acho muito curioso em ver isso. Então, por exemplo, no universo do software livre, está lotado de machista, está lotado de sexista, está lotado de racista, está lotado de fascista, tem tudo isso, né? Então, eu acho que a gente precisa realmente tentar aglutinar para que a gente possa ter, e talvez a radicalização da democracia represente isso, que é para a gente ter todas as lutas, né, juntas, conjuntas, em paralelo, né, e não só uma, porque eu acho que cada uma sozinha está fraca, né? Então, a gente vê, por exemplo, um grupo de liberdade das mulheres usando o Facebook para se comunicar. É um absurdo isso, porque qualquer liderança feminina que apareça no Facebook vai ser cerceada pelo Facebook. A plataforma cerceia, né? Então, e a plataforma percebe um movimento antes mesmo do próprio movimento se perceber movimento, né? As plataformas percebem, e assim para qualquer outra das nossas lutas, né? Então, eu acho que a gente precisa realmente aglutinar isso, tentar colocar isso no mesmo balaio e lidar, como falou o Fred, com certas diferenças e tal, e como falou o Mazzoni, no sentido de estabelecer esse mínimo ético aceitável, né? Ou seja, construir a ética, porque a ética é exatamente isso. Eu também sou aluno do professor Clóvis de Barros Filho, né? E a ética é isso, a ética é o uso da inteligência. Vou tentar reproduzir o que ele fala nas mesmas palavras. A ética é o uso da inteligência para a construção de valores de uma convivência melhor, né? E que, portanto, não existe a ética A, B ou C. Existe aquela em que as pessoas que desse conjunto participam definam como ético, né? Então, eu acho que isso é que a gente, penso eu, precisa talvez trazer aí para aglutinar, né? E se as pessoas não participam... E se as pessoas não participam dessa discussão, no final das contas, não há ética. Claro, e isso que é o importante, assim, ó, nós temos que saber que a nossa sociedade foi construída, não podemos ter a ilusão de que nós estávamos
todos já numa situação boa. Nós estávamos num processo de construção, mas um processo de construção que ainda tem machismo, ainda tem colonialismo, ainda tem racismo. Eu pertenço a um partido político que tem isso, né? E nós nos consideramos o partido mais à esquerda desse país, né? Eu sou do Partido dos Trabalhadores. Então, e tem, né? Então, nós temos que aceitar para desconstruir. Nós fomos construídos assim, nós precisamos aceitar para desconstruir, para fazer, construir o novo. E o construir o novo é dialogando, é conversando. Não é isso que o outro lado quer. O outro lado quer que a gente continue achando que essas ideias imbecis, no sentido de pensar só na gente mesmo, né? Do idiotas, elas são verdadeiras absolutamente. Não, nós aprendemos elas, mas elas têm que ser desconstruídas. Elas existem e têm que ser desconstruídas. E para isso é o diálogo, para isso é conversar, né? Para isso não serve nós estar separados em grupos, mas respeitando os grupos que existem, por que não, né? Então, é nesse momento que a democracia ela tem sido usada para aprofundar o processo que está aí. E aí nós vimos no mundo todo o surgimento, né, desse movimento de extrema-direita, desse movimento de exclusão social, desse movimento de idiotas, né, que querem que a gente continue pensando individualmente com os nossos defeitos, porque nós temos esses defeitos, nós fomos construídos, nós temos que nos desconstruir como machistas, como racistas, nós temos que nos desconstruir, né? Nós temos que entender que isso é verdade, que isso acontece no nosso dia a dia, mas que nós precisamos nos desconstruir, nós precisamos nos policiar para isso. E o que eles querem é não. Não. O que eles chamam de se policiar? Ah, é muito chato esse negócio do politicamente correto, não é isso que eles dizem? É muito chato, porque eles querem que a gente diga não, eu não vou me policiar. A gente tem que se policiar, porque se a gente não construir uma sociedade que respeite uns aos outros e que respeite a natureza também, né? Ah, essa turma dos ecochatos, né? Nós estamos destruindo o planeta que vão viver as próximas gerações. É respeito transgeracional que nós também não aprendemos a ter. Nós também não aprendemos a ter respeito transgeracional. Nós temos que respeitar. Eu tenho participado e participei a semana passada de um debate com os índios maoris da Nova Zelândia. E eles dizem o seguinte: nada sobre nós sem nós. O que eles querem dizer com isso? Eles estão em todos os conselhos da Nova Zelândia. Não existe conselho nenhum da Nova Zelândia que não tenha um maori. Porque para discutir a questão ecológica da Nova Zelândia, para discutir a mudança do uso da energia na Nova Zelândia, tem que ter os índios maoris, que são os primeiros povos, que são os povos originários daquele local. Qual é o respeito que nós temos aos nossos povos originários aqui? Nenhum. Nós achamos que eles ocupam terras e por isso prejudicam a agricultura. A terra toda era deles, nós somos uns invasores. E mesmo assim, nós achamos que eles estão atrapalhando o modelo econômico que está aí. É isso, nós temos que aceitar toda essa nossa configuração para nos desconstruir e construir uma sociedade melhor. Pois é, eu acho que em cima disso, inclusive, pegando um pouco, né, uma provocação que o Vitor fez no início, a gente carece um pouco de uma visão orgânica do mundo, eu acho, sabe? E assim, eu sou biólogo por formação, e uma das coisas que eu achei mais sensacionais quando eu conheci o software livre, é que ele tem uma estrutura que é intrinsecamente orgânica. Sabe, ele funciona segundo regras que são muito próximas de regras biológicas. Então você tem conceitos de seleção natural ali no meio, você tem conceitos de evolução mesmo, no sentido do código enquanto material genético de um software. E é curioso como que a biologia, né, ela, e pegando o gancho da evolução como um todo, como que ela nos dá uma série de pistas em que a gente prefere simplesmente ignorar. Então, por exemplo, a partir do momento que eu opto por comprar na feira de um produtor local próximo à minha casa, né, e fazer a chamada pequena circulação de mercadoria, eu estou impactando isso, sabe? A partir do momento que eu simplesmente deixo de comprar numa rede de hipermercado, eu estou interferindo no mundo. Então a gente tem aquela história assim, mas não dá para a gente fazer nada. E a gente não percebe essas pequenas coisas, né?
eu e minha companheira, nós somos veganos. Então, assim, por uma postura, inclusive, de respeito. E aí, sabe, o Cretinho, eu amplio esse conceito da liberdade. É a liberdade que outros seres vivos sencientes têm o direito à vida. Sabe, às vezes a gente trabalha numa lógica de liberdade muito antropocêntrica mesmo, né? Quer dizer, aquilo que é nosso, aquilo que é bom para mim. E aí a gente está esbarrando nessa questão ambiental justamente por causa disso. Quando se percebe que a maior parte do desmatamento serve para plantar uma soja, que eles acham que a culpa é dos vegetarianos e dos veganos, mas na verdade a culpa é do gado que come essa soja, então você começa a perceber que o seu alimento, a forma de se alimentar é um ato político. Sabe? E a forma como você se coloca no consumo é um ato político. E a gente não percebe, né? No caso do feminismo, por exemplo, a gente tem um movimento belíssimo dentro do feminismo de respeito a todas as fêmeas, e não só as fêmeas humanas, não só as mulheres. Então, quando você pega a essência, e num dos FIIs, a gente fez uma mesa belíssima disso, né? De veganismo e software livre, e apareceu também o movimento feminista nessa mesa, a gente percebe que esses movimentos, eles têm uma essência que é muito comum. Eles são considerados um estorvo por grande parte da população, né? É um saco feminista. Eu tô aqui bem, eu tô aqui, sabe, minha mulher me atendendo aqui, por que que vem essas mulheres aí e vão ficar falando que eu tenho que trabalhar junto com ela, eu tenho que cuidar da casa junto com ela? Eu tô bem aqui, assim. Né? É um saco esse povo vegetariano. Pô, eu gosto do meu churrasco fim de semana, eu tô feliz com isso. Por que que eu tenho que pensar no que eu tô comendo? Então, assim, aí vem o software livre e fala, pô, mas o meu Windows funciona bem, eu só tenho que reiniciar ele duas vezes por dia, já tá super de boa, já tem 6 meses que eu não reformato minha máquina. Então, sabe, a gente começa esses movimentos, a interseção que eu vejo entre eles é que tiram as pessoas da zona de conforto. E essa zona de conforto, ela é muito quentinha, ela é muito gostosa, né? E aí eu vou para além disso, eu acho que um dos erros que a gente tem, e também uma coisa que minha companheira vivia me cobrando isso, a gente fala muito para a gente, sabe? Qual foi a última vez que a gente explicou para um leigo absoluto o que é um software livre? E não é chegar e falar assim, software livre é isso? Não, é falar assim, você sabia que existem outros programas que você pode usar além desse? Sabe, assim, quando eu falei a questão do mercado, né, e o mercado, o mercadinho, né, mesmo, a fila do mercado, qual foi a última vez que a gente conversou efetivamente com as pessoas que estão no nosso entorno? Mas não no nosso entorno núcleo confortável. No nosso entorno, assim, pessoas que nós cruzamos com elas nas ruas, ou pessoas que nós encontramos em os mais diversos locais. Porque, inclusive, quando a gente começa a fazer isso, a gente começa a perceber algumas coisas bem ruins. Por exemplo, a escola onde eu trabalho, 46% das pessoas não tem nenhum tipo de conectividade com a internet. Isso é muita gente. Isso é muita gente. E aí a gente vem falar de pandemia, de trabalho remoto, e a gente vai trabalhar de casa. Gente, assim, elas não têm nenhum equipamento para pôr o software livre. Sabe? A gente está diante de uma realidade que vai para além dessa ditadura, porque a ditadura, ela é tão perversa, essa ditadura do software privativo, que uma coisa que é aparentemente boa é péssima, que é a tal da gratuidade de aplicativos, que fere o princípio, né, da igualdade de dados. Né? Neutralidade da rede. Neutralidade, né? Da rede. Obrigado, Cretinho. Essa palavra que eu estava procurando. Quando uma empresa de telefonia te oferece o WhatsApp e qualquer outra coisa gratuitamente, o que acontece, especificamente na escola onde eu trabalho, as pessoas só conseguem acessar a rede através dessas mídias. Então, toda e qualquer informação que chega para essas pessoas vai chegar por meio dessas mídias. E aí que você começa a entender por que as manchetes de jornais são formuladas de tal forma,
porque a pessoa vê aquela manchete, ela não consegue entrar no jornal para ler, porque ela simplesmente não tem dados para fazer isso. Então, assim, que horas que a gente também vai começar a pensar nesse grande buraco tecnológico que a gente tem? É um apagão tecnológico dessas pessoas. A gente trata como comum as pessoas terem celular, e isso não é verdade. E eu acho que até nisso o software livre traz respostas, né? Porque o software livre, eu vejo e eu compartilho, aliás, eu sei que pessoas aqui compartilham dessa visão, ele não é um software, ele é um livre, ele é um movimento. Ele inspirou o movimento de cultura livre, está inspirando o movimento de hardware livre, está inspirando um movimento de ir contra a obsolescência programada. Então, sabe, eu acho que é hora da gente ampliar esses nossos diálogos e começar a resolver problemas que são muito mais cotidianos. Quer dizer, como que eu posso usar o software livre, ou a lógica do software livre, para levar tecnologia em locais onde elas não existem? Será que, né, eu estava discutindo com o Mullin lá, falando muito do RASP, ele me apresentou uma outra placa. Será que a gente não pode pensar em um mundo que utilize equipamentos de baixo custo que não são agressivos ao meio ambiente como uma forma interessante de estabelecer comunicações? Será que a gente não pode colocar vários desses equipamentos, né, e conectados uns aos outros remotamente? Rede Mesh, por exemplo, que teve um boom um tempo atrás e fala-se muito pouco hoje em dia. Imagina uma rede Mesh dentro de uma comunidade, onde as pessoas poderiam estar compartilhando entre elas os seus dados e o seu tráfego de rede e aumentar isso para distribuição de processamento, por exemplo. Por que não montar, usando uma rede Mesh, servidores distribuídos de vídeo? E a gente tem tecnologia para fazer isso hoje. Sabe? Então, assim, começar a ver esses nomes em comum, sabe, começar a ver esses pontos e falar, gente, a nossa discussão é uma só. Se você discute feminismo, se você discute o antirracismo, se você discute o movimento ambientalista, a gente está discutindo algo que é para o bem coletivo. Então, vamos tornar essa nossa discussão a discussão do bem coletivo, entendeu? Que é algo assim, fundamental para a gente avançar, e aí toca cooperativismo, toca a discussão ambiental, toca a discussão alimentar e por aí afora. E começar a valorizar essas pequenas pessoas. É o pequeno comerciante, ajudar em projetos de financiamento coletivo na internet, sabe? É produzir coisas. É a gente reassumir esse controle da internet enquanto local de produção e não local de consumo. Eu acho que a gente tem que pensar um pouco mais organicamente nessas coisas e ver quando uma parte do corpo adoece, o corpo inteiro adoece, que é o que a gente está vendo. Perfeito. Eu, antes de passar a palavra para o Sadi, que ele já está pedindo aqui há algum tempo, eu quero registrar o aniversário do Lennon, né? Lennon que está aqui fazendo aniversário 5.2, né? Saiu lá da comemoração, né? Dos parabéns que estava recebendo do pessoal de casa, e veio aqui comemorar com a gente também. Lennon, boa noite, cara, parabéns. Cadê você? Foi embora? Ah, tá aqui, que tava só no avatar antes. Lennon, você tá vivo? Deixa eu aproveitar. Deixa eu aproveitar, Lennon, e te dar os parabéns e já te dar o presente, que é falar antes de mim, por favor. Era isso, Sadi. Gente, muito obrigado. Eu estava aqui, como é que eu posso dizer, me deliciando, né? Sorvendo, essa palavra que eu queria, né? Sorvendo, né? O que vocês estavam falando, porque o que vocês estão falando, para mim, é de humanidade. Mesmo tendo tecnologia, mesmo tendo vários aspectos aí relacionados às relações de troca, como é o caso da cooperativa, mas é humanidade que se constrói também pelo conhecimento.
Victor estava me dando um parabéns interessante aqui que eu gostaria de compartilhar com vocês. O Victor Matos disse assim: parabéns pelo incremento em uma melhor, ou não sei se é maior, versão da sua vida, que seja uma versão com excelentes e novas funcionalidades e cada vez menos bugs. E eu respondi então para ele, dentro desse sorver o que vocês estão falando, eu falei para ele: olha, Victor, eu quero ser uma LTS melhorada e duradoura do ser humano, né? Que eu acho que essa é a lógica, né, que Frederico Guimarães, meu querido amigo Fred Aracnos, para quem não conhece esse avatar dele, estava aqui falando através do seu discurso, que é um discurso profundamente orgânico e humano também, né? Que eu penso o seguinte, gente, que a gente tem que, mais do que nunca, perceber a necessidade de uma pedagogia da praxis tecnológica, né? Obviamente que isso daí vem das leituras... Opa, foi ele? Alguém mais caiu... Estamos todos... Eu acho que foi o... Foi só ele. Foi só ele. Grande conhecimento de Paulo Freire para tentar reimaginar essa... Não está indo, não. A operadora não quer dar parabéns. Vamos ver se o Lennon desconecta e conecta de novo para tentar... restabelecer aí. Né? Isso, vamos ao Sadi, então, agora. Eu vou antes do Sadi, só para complementar isso aí, vai ser bem rápido, viu, Sadi? Eu acho que, fazendo um paralelo ao que o Fred disse, e ao mesmo tempo a história da versão, né, eu acho que a gente tem que se admitir, nada LTS, não, a gente tem que ser unstable mesmo, ou seja, o tempo todo isso. Modificando, né? O tempo todo, nada de deixar tudo bonitinho do jeito que está, porque funciona bem, né? Bem o contrário, né? Vamos mudar tudo o tempo todo e reaprimorar o tempo todo. Né? E nem rolling release serve nessa circunstância, tem que ser unstable mesmo, dá sempre movimento. Vamos lá, Sadi, desculpa aí a demora. Está de mudo. De forma alguma. Agora chegou. De forma alguma, a demora é incômodo, porque, como disse bem Lennon, a gente está aqui aproveitando muito as falas de cada um, né, para refletir, pensar sobre esse processo no qual a gente está inserido aí há bastante tempo. E que é tão caro para nós, tão relevante para nós, porque significa, no íntimo de cada um, uma possibilidade concreta de transformação individual, mas transformação social e transformação para melhor, né, de uma sociedade na qual a gente está inserido, da qual a gente gosta, que a gente quer deixar para os filhos, para os netos, e que, enfim... tem passado maus bocados e que a gente, tenho certeza, alguns minutos de sono por dia deixa de ter mais tranquilos, porque pensa em como mudar isso, como efetivamente transformar essa realidade. Então, não é nenhum problema aguardar para fazer alguns comentários sobre para agregar, tentar agregar algumas coisas. Tudo que foi dito é relevante, é importante e tem a ver com esse debate e, de certa maneira, a gente conhece, a gente sabe, a gente tem falado disso há bom tempo. Então, não é praticamente novidade para nós, embora seja importante a gente se reunir e repetir quase como um mantra algumas dessas questões, porque elas fortalecem o nosso espírito, elas fortalecem a nossa vontade e nos fazem, inclusive, seguir em frente. Mas eu tenho essa apesar da minha formação incluir lá atrás a psicanálise, a filosofia, isso ser para mim muito, muito diletante, muito saboroso, né, eu acabei, por força de necessidade de sobrevivência, habitando o mundo da tecnologia,
há quase 35 anos, né? Então, a gente, e nesse quase 35 anos, tem mais de 20 que a gente está nesse trabalho de defesa do uso, difusão e desenvolvimento de softwares livres. Então, a gente acaba convencido disso, né? Apaixonado por isso, de certa maneira. Eu queria pegar alguns ganchos que foram trazidos, foram colocados aqui, como ponto de partida para uma reflexão. Primeiro que isso que o Fred mencionou é extremamente importante. Vou chover no molhado, mas a gente vive também numa bolha, né? A bolha do mundo do software livre. Nós somos os militantes, defensores incansáveis do software livre, e, naturalmente, a gente acaba, inclusive, voltando lá à origem da nossa conversa, acaba, inclusive, segregados. Ou seja, quem sabe, quem trabalha conosco, quem é do mundo da tecnologia e sabe que nós somos do mundo do software livre, já nos olha atravessado, já nos olha com um certo desdém, nos vê como, talvez, sonhadores ou como doidivanas, enfim. Mas isso acontece. E isso só reforça a bolha em que a gente vive, né? Mas esse processo de construir bolhas, inclusive, tem causado um belo prejuízo na sociedade, de muitas formas, né? E tem produzido, inclusive, efeitos como alçar aí a presidência da República sujeitos não tão sujeitos assim, nem à subjetividade, nem a qualquer coisa, porque parecem estar acima do bem e do mal, né? Apesar de um discurso muito, muito falacioso, inclusive, que faz. Isso não acontece só aqui, né? Cabe lembrar que isso tem repercussão, tem repercutido no mundo afora. E eu entendo que essas questões que Fred coloca são extremamente relevantes. A gente precisa recuperar, precisa reunir todos esses entendimentos que a gente já tem e já tem há um certo tempo, uma boa dose de tempo, esses entendimentos sobre a vida, sobre as relações humanas, sobre a sociedade, sobre a ética e etc. Nós precisamos reunir e colocar isso como âncora fundamental de novas ações. Nós precisamos de ações que sejam coletivas, intensas, né, e vigorosas, para poder efetivamente produzir alguma transformação nesse cenário caótico e catastrófico em que a gente está vivendo. Né? E com o risco ainda de ter, com a dificuldade muito grande que esse cenário, inclusive, impõe à medida em que se lança a mão de tecnologia, né, para fazer com que a velocidade desses processos seja tamanha, que se torna a cada dia mais difícil, mas a esperança fica cada vez menor de a gente produzir ações que gerem resultado de contraponto a esse contexto todo. Então, é o que a gente também mencionou aqui, é o que está posto, está colocado no horizonte, né? A partir desse fenômeno das big techs que está dominando todo mundo, e mais do que dominar, mais do que fazer engenharia social dos nossos dados, começa já de maneira intensiva a incutir na cabeça das pessoas o que é que as pessoas desejam, né? O que é absolutamente grave, para não dizer gravíssimo, visto que lá no início, como o Mazzoni muito bem colocou, né, existe entre o indivíduo, entre o eu e o coletivo, né, é onde está a diferença entre a barbárie e o processo civilizatório, né, que a gente ambiciona, almeja, quer chegar um dia, né, e que certamente o fará com a participação da maioria, com softwares livres e conhecimento livre em abundância, mas só e somente assim, né, para chegar lá nós vamos ter que fazer um esforço extremamente grande.
E esse esforço vai ser, claro, do tamanho da perna de cada um, e aí nos cabe aqui fazer uma reflexão sobre qual é o tamanho da nossa perna. Nos cabe fazer uma reflexão sobre o que significa e representa o projeto Software Livre Brasil neste exato momento, exatamente no dia do aniversário do Lennon, o que representa o PSL Brasil para o Brasil. Eu não vou nem ousar pensar para a América Latina ou para o mundo, porque se nós fizermos a nossa parte, se nós fizermos o nosso pequeno trabalho aqui, talvez a gente consiga ajudar, como disse muito bem o Fred, o mundo. É a partir da ação que cada coletivo, na sua insignificância, na sua relativa significância, é capaz de fazer, que nós faremos a transformação do mundo um certo dia, quem sabe. Então, eu acho que a gente precisa voltar a essa reflexão sempre. E nessa reflexão, nós temos algumas tarefas por avançar, por desenvolver, por produzir. Uma delas é alavancar a Associação Software Livre novamente. Eu tenho dito isso incansavelmente, e isso tem sido difícil de ser escutado, apesar das nossas falas, apesar da defesa que nós fazemos o tempo todo, intransigente que a gente faz, da necessidade de um mundo mais livre, de mais software livre nos processos, na sociedade, etc., a gente releva a importância de uma instituição que pode ser uma catapulta para boa parte dessas iniciativas. A gente tem, apesar disso, insistido, persistido e conversado com todo mundo, como sempre fez, nessa medida e nessa esteira, a gente vem conversando já há bom tempo com a LibreCode, por exemplo, para construir essa ação de reconstrução da Associação Software Livre em paralelo com o processo de construção de uma ação cooperativa nacional. A LibreCode é uma cooperativa. Nós precisamos uma cooperativa em cada estado para começo de conversa. E essas cooperativas precisam atuar em rede para começo de conversa. E precisam estar dialogando o tempo inteiro com a Associação Software Livre, que pode dar conta de uma série de ações que venham a beneficiar, inclusive, a própria cooperativa e os seus cooperativados. E esses cooperativados que estarão nas cooperativas têm que ser também os associados que estarão na Associação Software Livre, porque esse coletivo é um só e é o mesmo. Nós não estamos falando de outras pessoas, nós estamos falando de nós todos aqui e muitos outros que não estão aqui porque não percebem a dimensão estratégica de transformação que esse processo significa. É exatamente por essa razão que o Mazzoni faz uma experiência maravilhosa em Rio Grande, levando para lá a ferramenta do Decidim, que é uma ferramenta da Catalunha, que se mostrou eficiente, se mostra poderosa para promover a participação popular. E quando deixa a Rio Grande, a Secretaria de Rio Grande, resolve colocar como um compromisso disseminar o Decidim pelo país, busca a Associação Software Livre, a gente dialoga com a LibreCode e estamos tentando fazer esforços de disseminação, de promoção do Decidim. Não precisa ser o Decidim, o Decidim é uma ferramenta, certo? Mas se ela existe, é boa, tem um coletivo, tem uma comunidade, que é o que a gente sempre defende, que tem que estar atrás de uma ferramenta livre, qualquer. Se tem e funciona, por que não? Por que não o Decidim? Então, usemos o Decidim, e não façamos fork do Decidim. Integremos a comunidade, agreguemos valor à ferramenta e façamos o uso intensivo dela, levemos a ferramenta onde pudermos. A gente está tentando fazer, com o esforço do Mazzoni, fazer com que o Decidim seja uma ferramenta, pelo menos, da bancada do PT dentro da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Isso não é trivial, isso não é pouca coisa. Até porque nós temos um grande problema, alguém falou aqui também, de que nós, muitas vezes, não entendemos a dimensão
daquilo que a gente defende. A gente tem causas que conflitam com as outras causas, que são que têm a mesma matriz, o mesmo princípio, o mesmo conjunto de princípios. Vou dar um exemplo. A comunidade cooperativa do país, majoritariamente, não usa software livre, usa software proprietário. E isso não tem o menor sentido, mas qual é a ajuda que a gente pode dar? Qual é a plataforma que a gente pode criar para dizer para eles todos e dizer, olha, existe plataforma para vocês, está aqui suportada com ferramentas livres que fazem mais sentido, que tem mais relação com aquilo que vocês fazem, né? Com o objeto, com a natureza intrínseca disso. E não vou parar por aí, tu pode seguir para qualquer lugar, toda a produção, né, dos pequenos produtores, ela tem sido oportunizada pelo WhatsApp, pelo Facebook. É assim aqui na minha cidade, é assim em qualquer lugar do país. Né? E qual é o tensionamento que a gente faz disso? Qual é a oferta? Né? Porque não adianta só discutir, não adianta chegar para eles e dizer, olha, vocês estão errados, não pode usar isso é do demônio. Não dá, não é suficiente dizer isso. Nós temos que ter alternativas. E mais do que alternativa, nós temos que oferecer, inclusive, suporte. Por isso que a Associação Software Livre Forte e uma rede de cooperativas vigorosa, cooperativas livres no país hoje, é absolutamente essencial. Porque senão nós vamos perder o fio da meada. Esse processo como é de globalização, ele tende a estressar ao limite, ele tende a fechar tudo, ele tende a excluir todos. Ele não tem preocupação com as pessoas, ele não tem preocupação nem mesmo com a sociedade. Nós estamos vendo o país está ruindo em função de uma arquitetura nefasta de um capital financista que quer engolir tudo. Não tem mais produção nesse país, esse país acabou a produção. E nós temos uma alternativa, inclusive, eu tenho defendido isso há mais de 10 anos, há 15 anos eu tenho defendido que nós precisamos oferecer substrato de ferramentas, nós precisamos ter uma rede, e as cooperativas seriam fundamentais para isso, ter uma rede de serviços que pudesse ofertar para PME, pequena e média empresa, do país, que são 80% da economia nacional, ofertar ferramentas livres para a geração de negócio, para a produção, para a melhoria da qualidade dos seus negócios, da gestão, em última análise. Né? E certamente quem ganharia com isso? A base produtiva dessa nação. Né? Talvez fosse a chance de a gente criar, fazer um contraponto, de um dia ter. Não vou dizer fora daqui para não ser, não aparecer, para não ficar naquela lógica de exclusão, né? Mas talvez ter uma Microsoft restrita às mega empresas, multinacionais, inclusive, já que são multinacionais. Bom, se quiserem ter seus sistemas sustentados pela Oracle, pela IBM, pela Microsoft, bom, paguem, né? Mas eu acho que para o desenvolvimento social, econômico e político, por que não, já que nós estamos falando aqui de ambientes virtuais de participação social, né, é disso que a gente precisa. Isso é um esforço imenso, hercúleo, não é trivial, certo? Existe muita coisa que a gente pode fazer, mas elas só vão funcionar, qualquer uma delas só funcionará se nós fizermos juntos. Não existe nenhuma outra possibilidade. Verdade. Nós temos, só para dar mais um exemplo, nós temos um país cindido já há muito tempo do ponto de vista político, né? Qualquer duas candidaturas vão fazer pouco mais de metade dos votos, certo? Nós não conseguimos convencer sequer a metade progressista desse país, sequer um quinto da metade progressista desse país. A nossa primeira tarefa, a nossa primeira missão é fazer com que a metade progressista desse país entenda, de uma vez por todas, o que significa conhecimento livre. A quem serve o conhecimento proprietário e a quem serve o conhecimento livre? E isso vale para qualquer área de conhecimento, né? Vale para qualquer,
para qualquer coisa que se queira, que se faça, que se deixe de fazer, enfim. Então, esse é o grande debate que está em jogo e essa é a grande tarefa que a gente tem pela frente. Nós temos argumentos de sobra, nós temos pessoas maravilhosas, maravilhosas no país inteiro e eu tenho certeza que só nós precisamos orientar direção e sentido, né? Alguém falou isso numa outra live que eu participei, mas eu sempre concordei com isso. Não basta nós estarmos na mesma direção, nós precisamos ter o mesmo sentido também, né? Esse é um argumento da física, né? Se a gente tiver metade para um lado e metade para o outro, nós vamos zerar o nosso resultado. Então, nós precisamos desenvolver isso. Não, desculpa, Sadi, aqui surgiu uma dúvida aqui em um dos grupos em que foi compartilhada a live, e que eu acho que tanto a Ana quanto a Fábio, que acabaram de chegar, podem discorrer sobre isso, né? A mensagem foi assim: a democracia é erro, radicalizar é insistir nele. Então, eu acho que seria interessante, e nós não fizemos isso aqui, e eu acho que tanto a Ana quanto a Fábio podem fazer isso tranquilamente, que seria a tentativa de definir o que, que a gente está falando como democracia, para ficar claro para uma pessoa como essa do que nós estamos falando. E antes disso, né, eu comecei a live dizendo que essa era uma live especial, né, Cresceu? Mas foi assim, saiu meio que no impulso. Eu já estava desanimado porque o Leno falou comigo que talvez a Ana e a Fábio não pudessem participar da live de hoje e tal, mas olha só que surpresa, Ana com a gente, a Fábio também, e eu estou super feliz com a presença de vocês. E eu ainda queria colocar mais lenha nessa fogueira, porque o Sadi falou... eu concordo 100%, eu acho que isso é urgente e eu queria saber se alguém já está pensando em um fórum permanente onde essas ideias possam ser colocadas, debatidas, já com foco prático. Eu queria saber disso. Mas que eu sinto muita falta ainda em todo esse discurso do foco do acolhimento da sensibilidade popular também em relação a isso, porque eu acredito que a maior parte do fracasso que a gente tem, às vezes, na comunicação de todos esses valores, está justamente na falta de compreensão, não da outra pessoa que tem um computador, que tem a sua casa, suas contas pagas e que ainda assim não entende software livre, mas daquela que está lutando pela sobrevivência. Tá? Então, eu queria ver se existe alguma coisa já pensada aqui por nós, né? Que alguém que já teve uma luz em relação a isso, e como trazer também essas pessoas para essa discussão. Mas agora acabou a minha participação, que eu quero ouvir a Ana, quero ouvir a Fábio. Tá lá, só uma provocação aí para o pessoal. Bem-vinda, Ana! Boa noite, todo mundo. Cheguei super tarde aqui, estava numa reunião para montar mais um evento do texto livre. Mas, enfim, eu gostaria de continuar de uma fala do Fred, que ele trouxe a ideia de que todos os projetos seguem uma mesma matriz e que é necessário encontrar as pessoas, encontrar onde estão os problemas e para poder buscar as soluções junto com elas. E eu acho que essa é a questão. Assim, a gente trabalhou todos esses anos com software livre, buscando levar cada um no seu espaço e sem fazer uma rede nacional, como fala o Sadi, eu acho que a gente não vai longe. Eu já vi várias experiências frustradas, porque a questão é que no Brasil não é democrático porque ele é democrático para poucos. A maioria das pessoas está completamente alijada de todos os processos, todos os processos. Quando eu participei, quer dizer, eu dei uma força para fazer o canal do Participa BR, na época do governo, acho que era da Dilma, eu percebi assim, que era uma ferramenta incrível para poder permitir que muito mais gente participasse do governo. Ela não chegou a ficar muito tempo em uso, porque já estava quase na época que teve impeachment, essas coisas, mas
mas era uma ferramenta incrível. Só que incrível para quem tem acesso, para quem não tem, não existe. Exatamente. Não existe, assim como os fóruns que aconteciam na época, que eram presenciais, e eu cheguei até a participar de alguns para poder conhecer como funcionava tal. Eles também eram restritos, eles eram no centro da cidade, eles eram conhecidos por poucas pessoas, pouca gente sabia o que estava acontecendo, que estava sendo feita uma coleta de informações. E desde aquela época eu tenho me perguntado muito como é que a gente pode agir para fazer diferente. Chegar e ensinar alguém a usar software livre, quando ela tem oportunidade, sem explicar os princípios, eu já vi que isso não leva a lugar nenhum, porque a pessoa vai usar o software da mesma forma que usaria qualquer outro e muito facilmente vai achar que o proprietário é melhor, porque tem recursos mais bonitos, mais avançados e mais reluzentes, digamos assim. Mas a questão é que não se realmente assim, não a comparação não é pelo que o software faz, mas é pelo que o software nos permite ser. E isso faz toda a diferença. Você usar um software livre numa escola, Muita gente já me disse, eu trabalho com formação de professores e muitos me dizem que não tem nada a ver com educação, porque a questão do software livre só diz respeito ao programador. No entanto, se eu dou aula para um grupo de 100 alunos, digamos assim, já dei aula para turma de 500, e nessa turma de 500 eram alunos de todas as áreas, tá, da UFMG, aula de redação, e eu coloquei todos eles para discutir questão de software livre. Dessas turmas, saía assim 5, 6 que se interessavam pelo tema, começavam a ajudar, tinham ideias de pesquisa e começavam a trabalhar com pesquisa em cima do uso do software livre na educação, e que começavam a mudar o seu mundo. Então, uma coisa é você usar a formação de professores, outra que vão chegar nas escolas onde não está todo mundo. E as escolas não têm, a maioria não tem o acesso que a gente gostaria. Então, eu acho que a única forma realmente de fazer alguma diferença é a gente se unir para juntar, quem sabe formar professor com quem sabe reformatar a máquina, com quem sabe criar um Linux mais acessível, com quem sabe trabalhar com rede, para a gente poder chegar em cada escola e em cada lugar que a gente conseguir eleger e conseguir chegar e ter um espaço de atuação para fazer uma mudança completa. As pessoas, o mundo que a gente pode criar é tão grande, tão fascinante, que eu não consigo entender por que a gente não fez ainda, sabe? Eu acho que a gente precisa ir lá e fazer, que está mais do que na hora de fazer isso. É isso, não sei, viajei. Não, você viajou, eu adorei a sua viagem, viu? E a gente tem repetido muito isso. É uma necessidade que eu sinto constantemente, me incomoda constantemente. Mas eu sei que o, se não me engano, foi o Fred. Olha só, vou avisar, não adianta levantar a mãozinha, porque eu não tenho como marcar isso daqui, tá? Vocês mesmos vão se organizando, mas agora eu queria muito ouvir a Fabi. A Fabis, Fabiana. Tá com a gente? Tá podendo falar? Oi. Eu tô com a banda bem fraquinha aqui. Ah, mas é o suficiente, Fabis. Eu não vou conseguir abrir a câmera, porque senão aí sim que cai tudo. Né? A conexão aqui não é das mais estáveis, mas vamos lá. Fiz questão de entrar na live quando soube, principalmente, que era o aniversário do Wilkins. Né? Aí eu falei, não, o Wilkins que vocês estão chamando ele de Lennon, aí eu chamo ele de Wilkins. É que eu curto música, curto Beatles, então para mim é Lennon e acabou. Tá certo.
Mas é isso, são essas conexões que a gente tem aí, as visões diferentes que a gente tem, inclusive os nomes diferentes que a gente dá para as coisas, que faz essa pluralidade linda que é o nosso ecossistema, e essa pluralidade de visões, principalmente, que eu acho que eu poderia contribuir um pouco para a live de hoje em relação à democracia, porque eu acho que o que falta para nós hoje é justamente a gente perceber os nossos pontos cegos, né? A gente conseguir perceber que a gente não consegue ter uma visão do todo, inclusive fisicamente a gente não tem essa visão do todo, nós temos dois olhos que apontam para frente, né? Olhos predadores, né? São olhos que não têm uma visão atrás, não tem uma visão do lado, então a gente tem que se estruturar para conseguir se movimentar no mundo através dessa visão para frente, né? E que a gente acha que é para frente, né? Dependendo, porque o para frente é muito relativo, né? Em relação aos nossos pontos cardeais aí, aonde a gente se movimenta. Vocês estão comigo ainda? 100% com você. Ah, ok. É que apagou um negócio aqui, eu achei que tinha ido embora. Mas, enfim. Então, assim, essa questão da democracia, para a gente conseguir radicalizar a democracia, a gente tem que radicalizar os nossos pontos de vista também, vamos lá, né? No mínimo dois pontos de vista para conseguir colocar um ponto em algum lugar e aí ir para o terceiro, para a quarta, para a quinta dimensão e ir abrindo as dimensões aí para entender o nosso lugar no mundo. É, né? Por triangulação, né, Fábio? Falando. É por triangulação que a gente se acha, né? Primeiro, eu não sei se alguém de vocês já leu aquele livro chamado Planolândia, que é maravilhoso. Né? Se alguém não leu, é um livro muito fininho, né? Fácil de ler, e é feito por um matemático que se chama Planolândia, e que é muito interessante que ele fala sobre um mundo só em duas dimensões, né? E como é que a pessoa que foi para a terceira dimensão foi achincalhada e tal, achada de louca. Então, imagine ir para outras dimensões que não somente as três que a gente conhece hoje em dia conscientemente, né? Enfim, então essa questão das visões que eu estou falando para a radicalização da democracia é a gente compreender que, às vezes, para mudar o mundo, a gente não precisa nem mudar o mundo, basta mudar a visão, né? Porque daí a gente consegue, a gente olhando para o mundo de maneira diferente, conseguindo mudar a nossa própria visão, cara, muda muita coisa. Eu estou experimentando cada coisa com isso agora, com essa busca de mudar a minha visão de mundo também, que são maravilhosas, assim, né? É difícil falar assim, caramba, você está numa pandemia e está vivendo experiências maravilhosas, mas é um paradoxo, né? Porque a gente fica tentando buscar razões para permanecer por aqui lutando, né? Eu acho que todos nós estamos fazendo isso nesse momento também, porque não está fácil, cara, não está fácil, né? Quem não está vendo, né, as coisas ruins que estão acontecendo é porque está muito alienado do mundo, né? Sei lá, está, sei lá em que outra dimensão aí se conseguiu se, sei lá, fazer o quê, mas enfim, tá difícil, né? Mas a gente pode se maravilhar ainda com algumas coisas, a gente pode se dar se permitir viver um paradoxo, porque ser humano é paradoxal, o fato da gente ser humano já é um paradoxo, né? Muitos filósofos falam sobre o fato da vida ser um eterno paradoxo do começo ao fim, né? Então, a gente compreender esse paradoxo, viver ele, né? E não tentar também ficar só tentando entender ele. Os paradoxos estão feitos para ser vividos, como diria o Al-Farouq, que é um dos filósofos que fala sobre paradoxo, né? Então, enfim, o que eu queria trazer para esse debate agora, debate não, né? Essa conversa, porque até recentemente eu vi um menino falando, um menino de 10 anos dando uma aula sobre o fato de que a gente não deveria debater tanto, deveria conversar mais, porque o debate pressupõe que você tem que vencer alguma coisa e você não tem que tentar vencer quando você está conversando, você tem que apenas tentar mostrar a tua visão para outra pessoa.
Nossa, enfim, o Mazzoni falou uma coisa muito linda, assim, sobre a questão da tolerância e tal, e que foi falada antes por outras pessoas, eu não tinha conseguido entrar antes na live, mas parece que a questão da tolerância foi trazida antes também, e na tolerância é justamente isso, você aceitar a visão do outro, ver que ela complementa a sua, e daí você ter todas essas visões e não simplesmente negar a visão do outro e achar que a tua é melhor que a do outro, e sim ter as visões complementares. E isso faz parte da ética também, você aceitar isso, né? Então, acho que complementa essa fala do Mazzoni em relação à ética, né? Você, essa questão das visões. Então, a gente tentar mudar a nossa visão também, trazer mais elementos para tirar esses pontos cegos e não atropelar o ciclista, né? Que uma das maiores razões para ciclistas serem atropelados são os pontos cegos nos espelhos dos carros. Aí é isso, gente. Em tudo, né? Quando você pode tirar um ponto cego, você protege vidas, você abre para tolerância, abre para outras visões, você abre tua visão de mundo, você enxerga coisas que antes você não enxergava, e aí você pode se maravilhar também com coisas lindas que você não via antes, né? E pode, no meio do caos, encontrar também um alívio, um refresco e até uma alegria, né? Para seguir vivendo. Eu acho que é isso. O Krenak fala, mesmo em queda livre, você pode imaginar se construindo assim, paraquedas coloridos, né? Imaginando que você está fazendo paraquedas e de repente você tem um paraquedas na sua mão porque você imaginou aquilo e a tua mente foi construindo aquilo e tudo que hoje existe no mundo é porque um dia foi pensado na mente de alguém, né? Alguém projetou aquilo. Então, a partir do momento que você consegue imaginar e projetar, isso é capaz de ser feito. Então, a gente buscar essa imaginação, essas nossas visões dentro do nosso cérebro também, buscando esse imaginário, esse futuro possível, e em busca disso, mesmo que as condições pareçam muito, muito terríveis, mas a gente conseguir imaginar que vai sair disso, isso é muito potente, isso tem muita potência, gente, e a potência que isso tem é fantástica, porque é isso, tudo que está no mundo já foi imaginado por alguém antes. As pessoas imaginaram, planejaram, viram isso. Então, isso é muita potência. Então, bora imaginar, bora sonhar junto, gente, né? Bora construir, planejar, fazer, né? O nosso boitatá, nosso boitatá sonhador aí, que é o Dragon Dreaming, né? Eu falo boitatá para trazer para o Brasil, que é sonhar, planejar, realizar e celebrar. Né? Vamos lá, vamos fazer projeto, gente, vamos colocar a coisa para funcionar, como a Aninha falou aí, vamos fazer, não, né? Vamos imaginar, vamos sonhar junto, aí vamos realizar, quer dizer, planejar, realizar e aí celebrar. Tem umas metodologias aí que ajudam a gente pra caramba, então material não falta, ferramenta não falta. O que falta realmente é a gente perceber que, né, a gente pode mudar a nossa visão e conseguir fazer as coisas juntos. É isso. Obrigado pelo espaço aí, gente. Nós é que agradecemos. Caramba. Que show de otimismo, que show de... Esse o tal do outro ponto de vista, né, foi realmente uma coisa que estava faltando um pouco aqui. Mas eu tenho até mais uma pergunta, mais uma provocação nesse sentido do que você falou, Fábio. E quando o outro, na verdade, não tem uma visão do mundo, ele tem uma projeção que foi inserida, de uma certa forma, na mente dele para que ele visse o mundo daquela forma, onde as pessoas são diferentes e as diferenças são todas elas irreconciliáveis, do tipo o homem que vê no negro algo a ser odiado, vê na mulher algo a ser odiado, vê nos outros gêneros algo a ser odiado. Como que a gente lida com essas outras visões? Vamos incorporar também o entendimento aí? Eu acho que até nesse sentido é que vem um pouco da observação do Creteu, do Mazzoni, né, sobre aquela frase famosa, né? Ser tolerante com intolerante é ser intolerante no final das contas, né? É compactuar com a intolerância. Então, eu também
vou fazer essa provocação em cima do que você disse para a gente, Fábio. Mas o Leno também está pedindo para falar faz tempo. Ele caiu, voltou, se recuperou da queda. Espero que não tenha causado nenhum hematoma. Então vamos lá. Você está mudo, eu acho. Bom, gente, eu estou aqui, vocês podem me dizer? Sim. Estou O Leno, com presente. certeza, desenvolveu, criou um guarda-chuva e um paraquedas quando caiu. Colorido. Foi. Paraquedas me trouxe de volta. Sadi, Sadi, você terminou de falar naquela hora, eu percebi, parece que você estava terminando, terminou de falar. Eu compartilho minha palavra com você. Eu terminei. Tá. Bom, gente, então, dizer o seguinte, né, que o que eu percebo é que nós somos, todos nós, todas nós somos afetados pela fragmentação do mundo, pelas especializações em que o mundo foi dividido, né? Quem é da academia sabe o que eu estou dizendo, mas também quem tem um pouco de sensibilidade para perceber isso sabe também. Então, muitas vezes, os nossos pontos de vista são a vista de um ponto determinado, né? Das nossas atividades, do nosso conhecimento, das nossas relações, mas, sobretudo, passa muito pela nossa militância profissional e visão de mundo dentro desse espaço que nós trabalhamos, vivemos, militamos, onde a gente passa mais tempo. Então, o que eu trago aqui, talvez como provocação e para nossa reflexão, é o que eu tenho aprendido com Edgar Morin e com Paulo Freire, né? Porque o Edgar Morin diz o seguinte, né, no livro dele, Os Sete Saberes para a Educação do Futuro, que essa ideia da fragmentação, na verdade, separa, eleva cortinas de fumaça e não leva a humanidade a lugar nenhum, que é preciso reaprender a valorizar o local, mas conectar o local com o todo, conectar o local com o restante do conhecimento e o restante da casa comum que nós vivemos, né? E o Paulo Freire nos ensina o seguinte: olha, se nós queremos que as pessoas que não são alfabetizadas tecnologicamente ou que não conseguem compreender, por exemplo, o conceito de cultura livre, de conhecimento livre, de software livre, enfim, de educação aberta, de ciência aberta e todo esse ecossistema dentro do qual nós estamos imersos e somos militantes, então é preciso construir com essas pessoas. É preciso construir com elas. Não adianta a gente preparar informações, tutoriais, pedagogias para levar para elas, né? Mas é preciso dialogar com elas, aprender o seu contexto, fazer, até mesmo no âmbito da pesquisa, que são técnicas fantásticas para você remixar e descobrir novas perspectivas do conhecimento, não vai funcionar, por exemplo, se o pesquisador não inserir no campo de pesquisa e não olhar para os sujeitos do conhecimento naquele campo de pesquisa como sujeitos. Então, para Paulo Freire, por exemplo, no campo de pesquisa, as pessoas não são objeto do conhecimento, são sujeitos do conhecimento. Então, eis porque, quando eu fui fazer minha pesquisa do mestrado numa escola, para tentar mostrar para eles a filosofia do software livre, o que eles poderiam, aquelas professoras e professores, poderiam tirar de proveito ali naquela escola e no contexto comunitário, com um projeto, um computador por alunos, eu optei por uma pesquisa participação, participante. Então, eu mergulhei naquele contexto. E computadores ali que estavam dentro de um armário que era gerenciado pela diretora, de repente saíram dali e foram para a mão de professores criativos. Uma professora me pergunta: escuta, do que você está falando? O que é software livre? O software livre é democrático? Então eu lembrei do Paulo Freire, que me ensina que não é o software, ou a máquina, ou a técnica que é democrática ou antidemocrática, é o ser humano. Sou eu como tecnólogo, é o desenvolvedor, é o professor, como um usuário na ponta, que é democrático ou antidemocrático?
Então, é preciso a gente ter essa percepção, primeiro, né, de que o todo precisa comunicar-se, as partes precisam ser valorizadas, as comunidades locais precisam ser valorizadas, mas também precisam dialogar com o todo, de forma orgânica, como disse meu amigo Frederico Guimarães, e de forma sistêmica, como eu ouvi outro dia de Marco Mazzoni, né? Na verdade, são duas ideias que confluem para o mesmo objetivo, que é a integração em rede, mas uma integração que faça sentido, uma integração que seja pedagógica. Porque, aliás, pedagogia é essa técnica humana maravilhosa de estar com o outro construindo um caminho. Construindo um caminho. Outro dia, aliás, ontem, um amigo daqui de uma periferia, chamada Pedregal, aqui em Campina Grande, está colada com o centro, mas é um dos bairros mais abandonados pelo Estado. Então, meu amigo Beck liga para mim e diz: Lennon, eu gostaria que você viesse falar de software livre para a gente dialogar sobre isso, para uma pequena federação que nós estamos organizando, que tem 5 favelas, uma do Rio de Janeiro, uma daqui de Campina Grande e mais outras 3 de outros 3 estados. Poxa, que privilégio, gente. Que privilégio, né? Eu que conheço um pouquinho da coisa e que eu estou perseguindo uma pedagogia da praxis tecnológica, eu vou poder, de repente, me inserir num contexto, aprender com eles e eles comigo para a gente construir não apenas uma janela, mas uma verdadeira porta para um mundo em que todos possam usufruir desses conhecimentos que surgem nessa dinâmica, né? De uma pedagogia do compartilhamento do acesso, né, do compartilhamento do acesso do conhecimento, mas com eles. Então, essa é a contribuição que eu gostaria de trazer para esse debate, né? Que é como o Fred falou, às vezes a gente fala muito para dentro, e quando a gente fala para dentro, por mais que seja muito, muito bem intencionado ou intencionada, não é democrático. Não é democrático porque não tem abertura, porque não tem capilaridade, porque não tem dialogia com aqueles que, de repente, podem inserir-se nesse contexto que a gente milita. Eu acho que é isso. Eu vim comemorar meu aniversário com vocês, então eu vim mais ouvir do que falar. E eu estou muito feliz, grande presente que eu recebo hoje é estar na companhia de pessoas que eu tão admiro, né? E com as quais eu gosto de compartilhar os meus sonhos. É isso aí. Muito obrigado, Lennon. A gente é que agradece você ter dispensado esse tempo, que de um dia super especial para você, né? E para ficar aqui com a gente, para bater esse papo com a gente. O presente foi nosso, no final das contas, né? E você tocou no ponto que para mim é o mais importante mesmo, né? E o que eu estou vendo aqui, alguém mais deve ter pedido a palavra, mas eu só queria comentar uma coisa. Não faz tempo. Tá, mas só mais uma coisa que eu queria complementar, porque eu estou começando a perceber, pelas nossas conversas aqui, que as frentes de trabalho são muitas. Eu confio muito na proposta do Sadi, por exemplo, de que é preciso a gente ter uma organização guarda-chuva, ou pelo menos uma forma de organização guarda-chuva, né? Onde um ponto de encontro onde a gente possa tanto viabilizar essas várias frentes, né, para que elas atuem de forma correta, mas que também a gente possa se encontrar e discutir os avanços, os problemas, as dificuldades e encontrar soluções em comunidade. E eu acho que nada do que foi dito aqui pode ser esquecido, nada é mais importante do que o outro. Para mim é um ponto importante porque é o foco da minha atenção no momento, mas eu acho que ele é inseparável de tudo que já foi dito aqui. Tá? Mazzoni, desculpa tomar o seu tempo aí. Não, que nada, eu quero aproveitar aqui, eu sei que tem uma série de questões, né, que são super importantes, e como eu vou ter que sair, eu quero fazer algumas considerações aqui muito rapidamente. Primeiro, começar por esse ponto que o Sadi colocou, mas conversar com uma série de outras colocações que foram feitas. Uma delas é que, por que a importância dessa organização, dessa organicidade? Nós já tivemos uma série de experiências no mundo do software livre, de maneira geral, mas eu vou me situar nessa questão da democracia, né? Foi mencionado aqui que a democracia é um erro e fazer a insistência nela, né? Seria insistir no erro. Olha, a democracia tem vários problemas, tem várias dificuldades no mundo inteiro. A democracia começou com os homens ricos, né? Depois passou para os homens
depois chegou nas mulheres, muito recentemente, diga-se de passagem. Então, a democracia tem vários problemas. Agora, ela só evoluiu a partir da própria democracia, ou seja, a partir do debate, da discussão, da construção coletiva, de compreender que as pessoas são importantes. Se a gente despreza a importância do outro, a gente realmente não gosta da democracia, só que não existe uma alternativa razoável para a construção de uma sociedade que pretenda ser justa, que nós nunca conseguimos atingi-la, mas que pretenda ser justa. Então, acho que é importante nós continuamos insistindo com isso. Vamos continuar insistindo com esse caminho, porque os outros caminhos estão comprovados que não servem. Então, se esse tem problemas, e tem, nós vamos insistir para ver se a gente consegue ir melhorando coletivamente, não só com a minha ideia, mas com a ideia de todas as pessoas. E a organicidade, onde é que entra essa questão da organicidade? Porque a gente já teve no mundo do software e no mundo do software livre muitas experiências, é verdade, da questão da democracia, algumas preservando um pouco mais a participação, outras preservando um pouco menos. Foi mencionado aqui o Participa BR, que na verdade nós fizemos, eu era presidente do CERPRO, né? Coordenei todo o Participa BR pelo CERPRO, mas no que diz respeito, era o início do governo Lula, segundo mandato do governo Lula, construímos o Participa BR, eram plenárias de conversa com as pessoas, não tinha ali, inclusive, uma função de decisão. Nós fizemos no governo Dilma o Dialoga Brasil, que era a mesma tecnologia, também era da Colibri, também era em cima do Nosfero. A gente construiu ali, mas a gente não teve um tempo de consolidar, veio o golpe, a gente não conseguiu consolidar, a gente tentava mesclar um pouco processos de decisão, processos de participação, plenárias que a presidenta foi, especialmente no Nordeste, e que a gente não conseguiu chegar no sul do país, com aquelas plenárias de participação física e que geravam também projetos para serem debatidos. A comunidade de software livre lá de Barcelona se apropriou um pouco dessa ferramenta, é o mesmo código, são as mesmas tecnologias, Rails, Ruby, em cima de plataformas abertas. Eles avançaram em muito, eles conseguiram fazer uma coisa, porque quando a Dilma falava da participação, ela começou junto lá com o Obama em 7 países na comunidade mundial defendendo o governo aberto, né? Essa era a ideia, era o governo de participação popular, não tinha um software propriamente dito, mas hoje são 70 países que participam do governo aberto, são 200 instituições que participam e que fortalecem essa ferramenta. E aí eu chego nessa questão da organicidade, por que que funcionou, por que que está se espalhando e por que que a nossa aqui, infelizmente, a Colibri não conseguiu? Porque faltou comunidade para a Colibri, né? Colibri, que era uma iniciativa fantástica, sensacional, sou muito amigo de todos eles, né? Fui chefe de vários deles, inclusive, porque muitos passaram no concurso do CERPRO, lá em Salvador, na Bahia, mas a gente não conseguiu de ter uma demanda de trabalho que sustentasse a Colibri. E hoje esse produto está sustentado pela comunidade lá da Catalunha, né? do governo regional da Catalunha, do governo da prefeitura de Barcelona, hoje Madrid, Lisboa, né? Uma série de cidades estão... Agora Belém do Pará tá iniciando o uso do Decidim. Então a gente vê aí uma luz, uma oportunidade de construção a partir de comunidade, de uma ferramenta que tem muitas coisas para se evoluir, mas tendo comunidade é muito importante. Todos vocês devem se lembrar que o prefeito Haddad ganhou um prêmio de melhor prefeito das Nações Unidas por participação popular, né? O prefeito Haddad. Só que o produto era software fechado. Quando o prefeito Haddad foi embora, acabou a plataforma da Prefeitura de São Paulo de participação popular e acompanhamento de obras. Então, é isso que a gente não quer que aconteça. Nós queremos que essa experiência continue, a gente crie redes no Brasil, redes de cidades democráticas, independente do viés político. No mundo, tem prefeituras de direita. Barcelona, Buenos Aires implantou o Decidim com o prefeito Magri. Então, há possibilidades generosas em todos os campos se a gente tiver espaço para conversar, para espaço para dialogar. E eu acho que isso que foi mencionado aqui, né, pelas nossas participantes, inclusive, eu quero até dar para mais um exemplo que eu acho que é importante. Quando eu implantei a rede escolar livre
no governo do Paraná, foram 2.100 escolas. A comunidade escolar sequer sabia que nós estávamos usando software livre. O que a gente fez foi um ambiente pedagógico colaborativo. Os professores discutiam matemática, os professores discutiam geografia, os professores... E depois eu dizia para eles, vocês estão usando Linux, vocês estão usando PHP, porque era a plataforma que a gente tinha. E aí eles começaram a se encantar pela plataforma, mas primeiro nós demos para eles uma plataforma que eles podiam conversar entre eles. Os livros didáticos eram impressos a partir do conhecimento livre que aqueles professores colocavam lá. E o Estado começou a economizar 2/3 do valor que comprava de livros didáticos. Antes, começamos a imprimir os livros didáticos a partir do ambiente pedagógico colaborativo. Não é por nada que o governador que implantou isso lá, que é o Requião, que não sequer é do meu partido, apesar de eu estar lá sendo o coordenador, o presidente da Celepar na época, ele é querido pelos professores porque entende o respeito disso. Isso dava recursos, inclusive, de promoção para os professores. O professor que mais colaborava tinha notas para ser promovido no final do ano. Então, a lógica de que a participação ela também traz retorno, que também é bom, né? Que também é legal. Eu acho que é isso que a gente tem que mostrar. E aí, para finalizar, né, dizer que nós estamos trabalhando com essa ideia do Decidim, porque não é a plataforma perfeita, mas é a que tem comunidade, é a que permite isso. Hoje já é feito. Agora, semana que vem, nós temos um grande debate, eu faço parte da comunidade, nós temos um grande debate sobre o plano de desenvolvimento da Catalunha, né? Então vai estar aberto a discussão, nós temos várias salas de debate, vamos discutir participação, vamos discutir questão de gênero, vamos discutir questão também de preconceitos múltiplos que tem na comunidade europeia, né? Então vamos estar lá participando desses debates dentro da plataforma, usando a plataforma para o debate, para a evolução da plataforma. Então, é por isso que a gente tem defendido tanto essa plataforma Decidim. E aí, eu prometo que é para fechar mesmo, né? O professor Fred, acho que falou coisas importantíssimas na questão, inclusive, ambiental, né? E você sabe que é um tema que eu gosto de dar pitaco, né? Essa questão das cooperativas, a importância delas, eu vou ler aqui um parágrafo de um livro, chama-se Terra Viva, do Stephen Harding, né? Que ele diz o seguinte: como alimento produzido na sua região, eliminando assim seu apoio à rede de transporte global, extremamente poluidora, que emite cerca de 80 quilos de gases de estufa, mesmo para a cesta de consumos médio de uma comida orgânica. Deste modo, você vai economizar até 3,6 toneladas de carbono por ano, simplesmente comendo a comida local, né? Então, a importância, foi falada a questão do movimento feminista, Gaia, né? Nós vivemos por causa de Gaia, né? Se nós não cuidarmos de Gaia, Gaia nos cuida o tempo todo, Gaia tem vida, Gaia não é um pedaço de terra, né? A gente não consegue receber alimento sem ela conseguir transformar o carbono, passar pelos micro-organismos e tudo que acontece, transformar larva em oxigênio, coisas maravilhosas que acontecem e que nós estamos só ajudando a destruir em vez de ajudando a cuidar. Então, é essa complexidade que a gente tem que lidar, é com essa complexidade que a gente tem que entender que só assim nós vamos construir um mundo melhor. E aí, para o meu aniversariante, aí fechando mesmo, prometo, né, dizer que não queira ser a versão perfeita, né? Queira ser essa versão em processo evolutivo, né? Queira ser essa impermanência, como diria o nosso Buda, ou como diria Sartre, Raul, né? Seixas. Que vem a ser o Raul Seixas, né? Mas o Sartre, no seu livro maravilhoso, que é O Ser e o Nada, né? Que ele diz que nós estamos sempre em processo de construção. Heidegger já dizia isso no Ser e o Tempo, né? da transcendência do ego. Ou seja, vamos ser sempre esse processo de construção, esse processo da impermanência, né? Um processo que, pela sua imperfeição, pelas suas angústias, porque toda vez que a gente decide, a gente tem um processo de angústia, mas trocando com os outros diminui esse espaço de angústia, né, e diminui a possibilidade do erro. Nós podemos acertar mais juntos. Vamos continuar errando, mas vamos acertar mais juntos e podemos construir, sim, uma sociedade muito mais harmônica, que respeita a Terra, né, e que respeita as gerações que vêm depois de nós. Ter respeito transgeracional é muito importante também, assim como ter
todos os outros respeitos que a gente já falou aqui. Eu peço desculpa para vocês, eu hoje passei o dia todo em estrada, viajando, né, então eu vou ter que resolver algumas questões minhas aqui ainda, né, e por isso que eu peço desculpa para me retirar nesse momento, e quero agradecer aí a oportunidade de estar aprendendo com todos vocês, né, que é sempre muito bom a gente continuar aprendendo, né? A gente continua vivo quando continua aprendendo. Muito obrigado. Eu que agradeço. Marcos, só antes de você sair, dizer que eu recebo, aceito, e na verdade, essa é a versão da LTS que eu desejo ser, ou seja, um ser humano melhorado, um ser humano que está se fazendo enquanto caminha. Então, vamos lá, tamo junto. Mas olha, obrigado aí, Mazzoni. Acho que o Cretinho também quer falar alguma coisa para você, mas eu já digo o seguinte, adiantando aqui. Não para esse desgoverno que a gente vive, mas eu voto em você para ministro da tecnologia, tá? Não, o que eu quero dizer é que o Mazzoni estava sumido desses espaços, assim, pelo menos que eu alcançasse. Aí alcançamos aqui, ali e tal, e aí ele está vindo aqui dando muito mais do que 2 centavos de contribuição, sim, como costumam dizer. Mas dizer que, Mazzoni, você é sempre bem-vindo, né? E espero que realmente você esteja curtindo, tenha se acostumado e volte sempre, sempre que quiser. A gente para tudo para te ouvir também. Com certeza. Inclusive, assim, só... Segunda-feira, semana que vem, eu tenho uma live com uma senhora que eu admiro muito, que eu sou apaixonado, chama Dilma Rousseff, que eu vou ter que... Não vou poder estar aqui, porque eu vou estar com ela na live, né? Mas na outra segunda, podem contar comigo. Tá, joia. Sempre que eu mencionar você naquela rede devassa, você já fica sabendo que você está automaticamente convidado. Aquilo ali é só para lembrar que, ó, segunda-feira tem live, entendeu? Aí a gente passa o link para você. Aproveita, já que você vai encontrar com ela, pode, em nome da live de segunda, convidá-la para vir também, que ela também é bem-vinda aqui. Ah, não, dá ótimo. E ela fala muito bem, ela conhece muito capitalismo de vigilância, viu? Então, ótimo. Na pele, inclusive. Como vítima, inclusive. Sim, sim. Mas eu acho que o Sadi também abriu o microfone aí para falar alguma coisa. Pode falar, Sadi. Fica à vontade. Não, só ia dizer que eu vou compartilhar do Mazzoni, com o Mazzoni desse diálogo. E também não vou poder estar aqui na segunda-feira que vem, mas a gente vai estar acompanhando vocês e voltaremos, como diz o... Tem uma figura muito emblemática aqui que agora ele está assumido, mas ele é um cozinheiro de mão cheia e ele sempre diz no final: voltaremos. Mais uma vez, obrigado aí, Mazzoni. Fique à vontade. Muito obrigado. Obrigado. Boa noite a todas e todos. Legal, legal. Enfim, apesar do clima de despedida, né, a gente vai continuar o papo aqui. Com certeza o Fred tem coisas a dizer também, o nosso amigo, que eu esqueço o nome, tem que ficar conferindo, o Vitor, né, apesar de já ter participado de uma outra live com ele. Enfim, a Ana também, fica à vontade, o Fábio, todos aqui estão... sintam-se à vontade para puxar a conversa, para dar continuidade, para levantar outros pontos, tá? Que a live não tem essa coisa de sequência, ordem. Eu faço a minha inscrição, como o Sadi toda hora escreve ali, eu me inscrevo. Não, aqui o papo é livre, tá? Fique à vontade. Já temos bastante tempo hoje, inclusive, viu, Cretinho? Que ótimo. Porque eu descobri... Eu queria que a gente pudesse refletir um pouquinho sobre alguns pontos que talvez... não esteja claro, especialmente para quem esteja nos assistindo, né? Um deles, eu acho que assim, a Fábio colocou de uma forma bem bacana sobre essas características de cada indivíduo e tudo, de pensamentos diferentes, né? Assim como o Fred falou das ideias, né? Discutir ideias e tudo. É que eu tenho percebido no dia a dia, e no supermercado, como falou o Fred também, que a gente tem um conjunto de pessoas que estão absolutamente fechadas para essa troca de ideias, né? A menor tentativa, e eu já passei várias experiências desse tipo, né? Uma vez, foi antes da pandemia, eu estava num boteco tomando uma cerveja e tinha um casal ao lado, né?
ali conversando e tal. Eu não estava nem ouvindo a conversa deles, nem nada, embora próximo, né? E aí o homem deste casal chegou para mim e perguntou: escuta, mas você não acha que todas as mulheres são assim, assim? Aí eu respondi: não sei, eu acho que cada uma é de um jeito. O cara: petista! Você é petista! Então, repara, eu apenas disse isso, não sei, sabe? E eu já fui qualificado. Tudo bem que ele acertou, né? Tá bom, ele acertou. Mas já fui qualificado, quer dizer, não é que ele me identificou como um petista, vírgula, vamos discutir. Não, ele me identificou como um petista, eu não sou petista, não faço parte do Partido dos Trabalhadores, nem de outro, nem outro partido, mas, enfim, a partir dali se estabeleceu um bloqueio absoluto para a conversa. Então, como é que a gente lida, e não é fácil, né? Eu acho que a gente lida, ao meu ver, com inclusão, com tolerância, com tantas outras formas, com pedagogia, com a tentativa de didática e tudo, mas eu acho que a gente encontra um grupo de pessoas, e não é pequeno esse grupo, que estão absolutamente fechados a qualquer diálogo, né? Na etimologia de diálogo, não de dois, como muita gente às vezes pensa, mas de dialogo, ou seja, através da razão, né? Então, essa discussão em que um ouve o outro, ouve mesmo, né? Não é porque ficou calado, é porque, de fato, está ouvindo, acompanhando o raciocínio. A gente se encontra, a meu ver, uma quantidade muito grande de pessoas que está absolutamente fechada a tudo isso, né? E como é que a gente vai lidar com isso, né? Inclusive, tem a imagem da Fábio, foi muito interessante. Eu gostei dessa coisa dos olhos, da triangulação toda, da visão. Mas a gente olha para frente, de fato, e olhar para frente tem muito a ver com vontade, né? Alguém falou aqui sobre o olhar do predador, né? Aquele voltado para frente, acho que foi ela mesma que falou isso. Mas a gente não pode esquecer que para esse processo de dialogar, nós contamos com dois ouvidos lateralmente apontados, né? Eles são apontados a 90 graus da nossa visão, e a gente tem que usar bastante esse sentido também, né? Ouvir, e ouvir de todos os lados. E o ouvido, ao contrário da visão, você não consegue fechar, né? É engraçado isso. A gente consegue parar de ver, mas a gente não consegue parar de ouvir. A não ser por alguma... Enfim, acho que o Sadi abriu de novo o microfone dele aí. Sim, para aproveitar esse gancho, eu acho que tu pegou bem, Blau, essa questão que a Fábio colocou, que é importante chamar atenção para essa aparente limitação nossa, é fundamental, porque nós nos estruturamos a partir de forma muito consistente a partir desse espaço imagético, né, da construção que o olhar produz. Exato. Mas nós somos seres simbólicos, e aí eu acho que tu pegou bem essa questão do ouvido, e eu diria mais, que nós temos um exercício por fazer, que é aprender a enxergar com todos os sentidos, e não apenas com os olhos, né? Porque eu acho que se a gente fizer isso, a gente escapa dessa cilada, né? dessa visão focada, né? Carnívora, digamos assim. Eu acho que é uma boa saída. E tem a ver com essa... E a solução, de certa maneira, passa pelo que o Lennon disse muito bem, brilhantemente. É a partir de um esforço de construção com. Né? Ou seja, porque não tem como tu fazer o com sem ser de forma interativa legítima, real. E se tu interagir não significa olhar olho no olho, ou falar e ouvir, é tudo junto, é tudo junto misturado. Quer dizer, entrar num processo de amalgamento, de amálgama, né? de relacionamento intenso e profundo, que vai construir um novo coletivo. E aí nós temos um problema, que eu falei lá, que todo mundo sabe, nós temos o problema das bolhas e nós temos o problema de como chegar, alguém também disse isso, como chegar nesses, acho que foi o Blau mesmo que mencionou, né? Milhões de... Não, o Cristiano falou isso. Milhares, milhões de sujeitos
que de certa forma nem são sujeitos, né? Aí tem todo um processo também extremamente sofisticado, complexo, que precisa ser levado em conta, né? Que é a construção da subjetividade, demanda fazer formal abstrato, e isso não acontece num país precarizado, um país sem educação, as pessoas não constroem, não fazem formal abstrato. E aí tu querer que ela entenda o que é software livre é demais. Elas não entendem coisas muito mais relevantes e muito mais precedentes. E esse ponto aí, especificamente esse ponto, eu vejo como um gargalo meio difícil de superar. Só muda um minutinho, porque dá eco aqui, daqui a pouco tem que nem a moça do sanduíche ishi. Obrigado, Sadi. Que é um gargalo meio difícil de superar, porque tudo isso que a gente está falando é ação política, né? E ação política, por natureza, ela depende da aceitação e da participação e do impulso, que normalmente vem por um direcionamento, por uma manipulação, mas é um impulso popular. Sabe? A base para que você tenha, de fato, um governo que... um projeto de Estado em que você tem a implementação de vários tipos de políticas desse tipo, software livre e outras, né? Elas só vão para frente se houver um mínimo de apoio popular de cobrança até popular para que elas existam e continuem. Sem essa base popular é quase impossível. E eu vou falar sinceramente, eu fiquei 5 anos afastado da tecnologia como atividade principal, e eu não fazia ideia da existência desses vários projetos e plataformas. Nem mesmo da ASL eu sabia a existência. E olha que eu sou um cara mais ou menos informado. Para você ter uma ideia. Porque não há o diálogo desses projetos com outras camadas da sociedade. Eu só consigo ver esse diagnóstico. Não há diálogo. E o sucesso da gente, sobre tudo que a gente falou aqui, e o sucesso da gente é o sucesso da nação, do modelo de sociedade que a gente está idealizando aqui, né? Depende disso. Como que eu vou saber que isso é importante para mim se eu nem sei da existência? Como eu vou saber que eu posso fazer algo mais do que eu faço? Como que eu posso viver uma vida desprogramada por terceiros? Como que eu posso exigir uma sociedade? Ou posso sonhar como uma sociedade, usando a palavra da Fabi? Como eu posso sonhar com uma sociedade se desde o berço sou ensinado e adestrado e, enfim, treinado para pensar que o que eu tenho que fazer é alimentar minha família? Eu sou um cidadão de bem se eu trabalhar não sei quantas horas, 40 horas por semana, sabe? Que se eu pagar os meus impostos, se eu obedecer à polícia, se eu aceitar de cabeça baixa, tudo que acontece vem imposto de cima para baixo para mim, e assim eu vou ser um cidadão realizado, porque esse é o ideal colocado diante, na minha frente ali, o ideal que eu devo perseguir como cidadão de bem. Vencer na vida. Isso é vencer na vida. Então a gente tem um gargalo aí muito grande, e a ideia da radicalização da democracia, para mim, sempre soou dessa forma. Você levar a democracia, você devolver a democracia para a raiz da democracia, demo, povo. E aí é povo mesmo, não mais aquela democracia que foi uma palavra dentro de um contexto, do contexto grego antigo, do contexto da Idade Média, do contexto do liberalismo, do contexto do neoliberalismo e agora dessa sociedade do capitalismo de vigilância. Sabe, essa transformação a partir da raiz que eu vejo como radicalização, ou seja, você agir com a raiz, né? E aí, de fato, dá um sentido. E eu concordo com o cara, democracia é um erro. É um erro como ela está sendo mostrada para a gente, porque ela nada mais era do que uma palavra para ganhar voto num dia de eleição. É isso que é democracia na cabeça da maioria das pessoas. É um erro. E assim elas aceitam uma ditadura tranquilamente. Elas não pensam. Só isso.
Elas não pensam. E quem que vai mostrar para elas que elas podem pensar? Elas não cogitam a possibilidade de pensar. Então, esse é o foco, mais ou menos. Isso é mais uma provocação, enfim, uma reflexão. Mas, olha só, só vou falar em relação ao horário, que nós temos agora exatamente 40 minutos para terminar essa live, ou ela será cancelada, não vou ter como salvar. É, eu faço agora as lives com mais de 2 horas, Cristian, por um motivo, porque eu vou colocar também lá no, fazer o upload no YouTube. E se eu fizer com lives com menos de 2 horas no YouTube, depois eu vou ter que tirar do Odyssey onde elas são sincronizadas. Elas acabam voltando para o Odyssey, então eu vou ter esse outro trabalho. Então agora elas têm que ter mais de 2 horas. Mas ó, temos 40 minutos, eu acho que pela profusão de ideias que nós temos aqui, eu acredito que se a gente falar que ó, vamos nos encaminhando para o final, a gente vai ocupar com certeza todo esse tempo, ainda vai faltar um pedacinho, tá? Mas agora sim, encaminhando para o final, fiquem à vontade aí. Pessoal, eu queria pedir a palavra porque eu vou sair já já, né? Vou voltar ali para a mesma questão. Eu vou voltar ali para os meus, né? Porque você tem ainda não deu meia-noite, continuo aniversariando. Então, só dizer o seguinte, né? Só dizer o seguinte, tá, gente? Que eu sei que tem muita gente, e todos nós, todas nós, muito provavelmente, trabalhando projetos. Projetos, sabe, que tem capilaridade social, que tem envolvimento, que tem engajamento, que trabalha com os sujeitos que estão nesses locais, sejam locais digitais, ou sejam locais presenciais, né? Então, agora, a gente precisa, aquilo tem me preocupado muito, Frederico, sabe, essa questão da gente pegar o local e tentar fazer algo orgânico em rede, sabe? E a gente vinha construindo isso no FISL, né? A gente vinha tentando, pelo menos. E aí seria interessante, né, a gente começar a pensar em modelos que sejam orgânicos. Por exemplo, Ana Mate tem muito isso, né? A Ana Mate, para mim, não é porque eu estou na presença dela, não, mas ela é muito genial nisso daí, em criar modelos, trazer pessoas para... E Cretil também. Cretil tem essa dinâmica também. Trazer consciência, trazer essa ideia, sabe, do conhecimento orgânico, do envolvimento, do engajamento desses sujeitos para compreensão do projeto, né? E não apenas para adquirir um pacote de conhecimento, né? E para serem depois, para reproduzirem isso daí. Então seria bom a gente pensar nessas ideias, né? Como é que eu posso pegar um modelo da Ana Mate e reproduzir aqui, por exemplo, com os meninos que me convidaram para junto com eles, criar redes, né, de cultura livre, de conhecimento livre. Como é que eu posso pegar tudo aquilo que o Frederico tem trabalhado ali em BH, mas também em outras localidades físicas e digitais, para que eu enriqueça também com todo esse repertório, né, que ele tem colocado à disposição ou que tem falado de alguma maneira ou produzido de alguma maneira em algum lugar. E a mesma coisa serve para todos nós, entendeu? Então, como é que a gente vai começar a estabelecer de novo... Parece que a gente deu uma paradinha depois que o Fisley parou, mas a gente pode retomar de novo e sabe, unir esses nós da rede novamente. Eu sinto falta disso. É só uma sugestão, provocação, desejo, né, que eu trago aqui para que a gente possa pensar nisso e unirmos os nós de novo. Eu percebia que a gente estava tentando fazer essas conexões, essa articulação em rede no Brasil, e já estávamos unindo nós no Paraguai, na Argentina, na Venezuela e em outras localidades da América Latina, e estava começando a aparecer um corpo. Então, como é que a gente pode, de novo, retomar, né, a religação desse corpo e avançar nessa perspectiva? Eu deixo aí essas ideias aí em cima da mesa. E eu vou ouvir um pouquinho, daqui a pouco eu saio, mas muito obrigado, viu, gente, pela comemorarem esse aniversário junto comigo. Vitor, compreendi a ideia. Obrigado. Felicidades. Eu vou continuar nessa linha, porque eu também vou precisar me ausentar.
Aí primeiro eu vou fazer uma queixa com relação ao Lennon, que ele, nem para trazer um pedaço de bolo aqui para nós, né? Pois é. Que eu acho que talvez seja o grande problema da tecnologia, pelo menos por enquanto, ainda não dá para fazer download e upload dessas coisas, né? Talvez a gente alcance essa tecnologia algum dia, né? Mas eu quero pontuar que essa foi uma das lives de segunda que eu achei mais sensacionais. Eu gosto de todas e tudo mais, mas eu acho que essa teve talvez mais pluralidade, a gente conseguiu, ainda que a gente não tenha conseguido toda a pluralidade que a gente deseja, e eu quero, inclusive, dizer a todos que aqui estão participando, seja aqui mesmo na sala ou nos acompanhando, que surgiram pessoas, né, para virem participar. As portas ou janelinhas aqui estão abertas, né? Então, quem tiver conhecer pessoas de outros gêneros, de outras etnias, inclusive de outras posições políticas, né, mas que estejam dispostas a esse tal diálogo que a gente tanto promove, promulga e, enfim, tenta difundir, professar e tudo mais, né? Então, eu quero convidar a todos, que convidem a todos, né? E mesmo você que não conhece ninguém que está aqui, mas que, trazendo essa pluralidade, quer vir participar, entre em contato conosco, a gente tem interesse. Não é um discurso bonitinho isso, né? É, de fato, um desejo, né? Porque eu tenho religiosidade de matriz africana, e na religiosidade de matriz africana é muito, mas muito valorizado todos esses saberes, os saberes ancestrais diversos, né? A religiosidade de matriz africana, algumas pessoas, talvez por desconhecer, pode pensar que existe uma harmonia, uma hegemonia, uma harmonia. Não, a religiosidade africana no Brasil, ela é fruto de saberes de diversas nações, de nações, inclusive, conflitantes, né? Então, o Yorubá, o Jejo e todas essas, o Jeje e todas essas matrizes africanas de países que se tornaram países conflitantes, né? Então, o respeito a todos os saberes, né? A imaginar que construir um tambor, por exemplo, é tão tecnológico quanto construir um computador. São tecnologias diferentes, são saberes, né? Tecnologia no sentido mais abrangente, né? Então, a gente quer convidar a todas e todos a virem aqui participar e darem suas contribuições, né? Inclusive, com mais divergência, né? Na live de segunda, eu tenho uma sensação, quer dizer, se o mundo fosse a live de segunda, eu estaria muito feliz, né? Porque aqui a gente tem divergência, sim, mas a gente tem uma base de convergência que é fabulosa e que nos permite a todos estar aqui participando e tudo mais, né? E é o mundo que eu espero existir, ajudar a construir, é justamente esse mundo que a gente tem uma base sólida de convergência e as divergências sejam sempre coisas menores, né? Então, muito obrigado pela participação de todos e todas, pela audiência de todos e todos, e de novo, Blau, muito obrigado pela oportunidade. Eu volto daqui uma meia hora para o papo pós-live, né? E já convido a todos aqui que quando acaba a transmissão, não precisa ir embora, não, o papo continua. Valeu. Você não vai dar aquele recado especial, não? Aproveitando? Ah, é verdade. Eu tenho um recado especial para dar, né? Que no dia 31 de maio, uma live de segunda, às 8 horas, a gente vai ter mais uma presença ilustre, né? Que é a presença do senhor Richard Stallman, o criador do movimento do software livre e tantos outros projetos, como o projeto GNU e tudo, que nos honrará, tanto quanto todos que já vieram aqui, mas nos honrará com a presença, então estamos super ansiosos e tudo para ter essa figura aqui também participando, e que é mais ou menos assim, né? A gente tem falado isso. Sob o ponto de vista do software livre, né? Essa figura é aquela que está no ponto mais alto, né? Afinal de contas, a gênese desse movimento, o nascimento, né, de tudo isso, é dele. Então, você
estão todas convidados e convidadas para nos acompanharem aqui, participarem. Inclusive, o Blau, acho que vai ter em algum momento aí a forma como que vocês podem participar com perguntas e tudo, que a gente vai conseguir selecionar, né? Essa live é um pouco diferente das outras, especial no sentido de ser diferente, né? De ser extraordinário, porque vai ser uma live em inglês, que posteriormente será legendada, né? Então é tudo diferente e tal e coisa, né? Mas, enfim, todas convidados e convidadas. Até porque a gente precisa da força, da energia de vocês aí no chat também para continuar a conversa. Aliás, hoje esse chat aqui ficou bastante movimentado e, sabe, não teve turma do fundão, não. Foi tudo on topic, tudo em cima do que a gente estava conversando aqui. O Fred também estava dando lá uma força pra, na conversa. O Rafa Rafa, o Overmind, o Mulim, que deu uma saída por causa da aula dele, né? É, que ele tinha que dar uma aula, mas também aqui conversou. O Dalsaker. Aliás, o Dalsaker, se estivesse aqui, eu ainda diria para ele, que ele costuma dizer que ele tem um mate na cuia, no desktop, e agora teria o mate, a mate, também aqui na live de segunda, né? Legal. Né, Dalsaker? Ele estava adorando aqui, mas já foi. O Rai, quem mais aqui? O Rogério, a Donai está com a gente aqui, enfim, mas o Vitor também estava lá conversando com o pessoal no chat. E a gente precisa muito dessa força de vocês sempre, tá? A conversa de vocês, vocês não percebem, mas é que dá energia para a gente também aqui debater. Eu estou usando a palavra debater, eu mesmo sou um dos que falo com esse menino de 10 anos aí, que a gente tem que debater menos e conversar mais, né? A gente já falou muito sobre isso na nossa comunidade lá, a comunidade DebXP no Telegram. Lá a gente não debate, não tem que sair vencedor da conversa, né? E a gente estimula bastante isso nas nossas comunidades como um todo. Mas enfim, o Leno está saindo. Muito obrigado, Leno, parabéns. Cretil, a gente espera você voltar, mas eu queria ouvir ainda mais um pouco dali, da... Oh, meu Deus. É Lívia, eu ia falar Lídia, Olívia. Também da Ana, da Fabis. E você, Fred, que também parece que levantou a mão aí para falar alguma coisa, não foi? Que se quiser começar por você, tudo bem, tá? Tá. É só para tentar amarrar aqui, né? Porque, inclusive, são questões que o Wilkins colocou e o Cretil também, vamos pensar em grafo, né? Vamos pensar em teoria de grafo. Eu acho que um dos erros, né, se é que a gente pode chamar desse erro, talvez seja pesado, mas em grafo a gente tem uma característica que aqueles nós de uma rede, né, de um grafo, que são hiperconectados, são chamados de hub, né? Ou seja, ele estabelece conexões com vários outros nós numa rede. Quando você derruba esse nó, a rede se desfaz. Então, talvez um dos erros que a gente insiste em cometer é achar que a gente precisa de uma coisa centralizada. Então, o FISB era um lugar maravilhoso, era um lugar que a gente encontrava pessoas que a gente não via o ano inteiro. Mas uma vez que você elimina esse nó da rede, a rede inteira se desfez. Então eu acho que é o momento da gente pensar em rede, da gente pensar o seguinte: a gente tem que distribuir essa rede. A gente tem que reforçar os nós e criar conexões entre os nós. A partir do momento que os nós começarem a conversar entre eles, ao invés de dependerem de um único nó para conversar, mesmo quando esse nó, que é super gostoso, volta, a ausência dele não desfaz a rede. E essa rede, ela está montada, gente. Nós temos diversas redes montadas, né? Eu me encontro regularmente com a Fabs em uma rede que não tem nada a ver com software livre, que é uma rede de produtores culturais. E a gente discute muito mais software livre lá, a sua essência, a liberdade, do que às vezes em grupos de software livre que eu participo, que focam no técnico, que focam no open source e não no software livre. Então, eu acho que nós
temos as mais diversas redes estruturadas. É hora da gente começar a construir pontes. É hora da gente começar a interligar esses nós. E isso não é tão difícil quanto parece, né? Eu estou dando um exemplo meu aqui. A partir do momento que eu começo a participar de outras redes, eu estabeleço essa ligação entre nós. A partir do momento que cada um de nós procurar uma rede que esteja por perto e começar a trabalhar isso, e quanto mais a gente reforçar essa rede, melhor a coisa fica. Eu estou passando por um momento complicado de ocupação, assim, de uma profunda angústia de não estar colaborando efetivamente com as coisas que eu efetivamente amo, que é participar com a Ana de projetos lindos que a gente já fez, e sabe? Mas, olha que legal, não precisa de mim para isso. Então, se um desses nós diminui a sua efetividade na rede, outros nós estabelecem um lugar. E a gente volta para o conceito orgânico, né? O nosso corpo faz isso, né? A gente, que é meu trabalho de pós, inclusive, que é proteínas que estabelecem redes. Então, se eu derrubo, por que às vezes é tão difícil você eliminar um micro-organismo? Porque você dá um remédio que mata uma proteína, as proteínas que estão em volta assumem o papel daquela e reestruturam a rede. É isso que a gente precisa. Sabe, a gente tem que pensar em rede. E a gente ainda está pensando pontual. A gente ainda está pensando muito, né? Lá no chat a gente estava discutindo isso, né? Na Matrix lá. O lance da palavra empreendedorismo. A gente tem que deixar de ser empreendedor, de ser aquele que está lutando a luta ali, para ser o Ubuntu, para ser o coletivo, né? Que o Vitor levanta a questão lá para a gente, né? Dessa visão da cooperativa. Então, eu acho que essa é uma saída, entendeu? É a gente conseguir criar esses nós. Sabe, gente? Porque, olha, não é técnico. O software livre é tecnicamente superior. Não é uma disputa técnica. Não é uma disputa estética. Convenhamos, o WhatsApp é uma das piores redes criadas até hoje, porque ele foi criado para ser um substituto do SMS. E foi isso que ele fez. O WhatsApp é um SMS turbinado. Até o SMS está melhor do que ele hoje, porque você ainda consegue fazer um tanto de coisa com um protocolo novo. Então, não é uma questão disso. Quando eu abro o meu Plasma desktop, não tem o Windows que chega no pé disso. Eu faço o que eu quero com o meu ambiente. E resgatando a questão da educação, eu falo isso também, né, porque eu trabalhei um tempo na sede da Secretaria de Educação aqui em Belo Horizonte, não tinha uma semana que a gente não recebia uma visita de alguém oferecendo software educacional. O que a gente fez com a educação foi justamente colocar ela nessa caixinha. Eu tenho que ter um software educacional para que a educação aconteça. E aí, quando você coloca o elemento software livre, a coisa muda. Porque aí, e é isso, sabe, Aninha, que incomoda, né? Porque elas querem que o software resolva o problema para elas. Então, o software educacional é isso. Eu não tenho que fazer nada. O software faz por mim. E isso não é educacional. Aliás, isso é a contra-educação. Isso é adestramento. E é isso que a gente vive, né? O software privativo fez isso com a gente. Ele nos adestrou. Você muda um ícone de lugar, as pessoas ficam loucas. Então, quando a gente começa a pensar que o software é educacional por si, e não por ter uma etiqueta educacional. Um exemplo que eu gosto muito de citar é o Minetest, que é um jogo, né, muito similar ao Minecraft. Qual que é o grande barato do Minetest? É que você pode mudar as regras do jogo e a programação para fazer isso é muito simples. Então, ao invés de simplesmente julgar o Minetest, você pode mudar o seu mundo lá dentro. Você muda o jogo. É um outro tipo de relação, gente. Você sai do papel de consumidor de algo e você começa a produzir algo, sabe? Então, é estimular esse produtor,
sabe, estimular essa pessoa que produz. Porque o que as mídias sociais privativas fizeram foi matar isso na gente. Eu sou de uma época, né, que quando eu comecei a usar a internet, quer dizer, mentira, quando eu já estava usando há um tempo, né, não posso negar isso, no final dos anos 90, a gente tinha o Geocities, onde as pessoas construíam páginas. Era tosco, era horroroso, tinha GIFs animados, das coisas mais... Mas assim, a pessoa construía aquilo. O que, que é a interação que a gente tem com a internet? Você clica no botão de curtir e você dá um... Você compartilha, você repete aquilo que outra pessoa falou. A gente está abrindo mão da autoria, a gente está abrindo mão de criar. E a gente se assusta que a internet é cheia de coisas horríveis. É claro que é, porque quem quer essas coisas horríveis não vai parar de criar. Então, é esse o papel que a gente tem. Eu digo mais, o Fred, só um detalhe sobre isso especificamente. Eu acho que além de ter ficado nas mãos de quem cria essas coisas horríveis, né, isso chegou porque nós delegamos a criação a eles. Tem toda a razão, tem toda a razão. A gente abriu mão desse espaço, gente. E a gente abriu mão desse espaço, e aí eu acho que é uma autocrítica, porque a gente achava que a gente era muito bom. A gente achava que o software livre por si se bastaria, ele se manteria. A gente acreditou na técnica. A gente foi abandonando a nossa fala reflexiva e ideológica. Exatamente. A gente foi aceitando. Não, o que interessa é que eles usem o software livre. Eu já defendi essa fala. E, na verdade, o que acontece é que, quando a gente foca nisso, qualquer novidade que apareça substitui aquele software, que é o que a gente está vendo. Sabe? Então, eu acho que a gente tem que resgatar essa questão, sabe, da rede. A gente tem que... Nós temos que nos interconectar mais. É o lance do ninguém solta a mão de ninguém, mas é ninguém solta a mão de um monte de gente agora, entendeu? É estarmos juntos. É lento, é trabalhoso, mas é necessário e é a única forma, gente, porque é isso contra corporações. Sabe? É uma corporação que coloca um minuto de propaganda no Jornal Nacional e derruba todo o trabalho que a gente faz de anos. É isso. Então, é esse o trabalho que eu acredito que a gente efetivamente consiga fazer. Inclusive, ninguém solta a mão de mais ninguém, porque a gente já soltou a mão de muita gente no meio do caminho. E não Sim. pode fazer mais isso. E a luta contra corporações, ela é tão importante em vários aspectos, mas até no aspecto técnico, porque o software livre, eu venho dizendo isso aqui há várias lives de segunda, o software livre foi cooptado por grandes corporações que ditam através do seu das suas supostas colaborações na figura de desenvolvedores e até de grandes projetos assim, atraentes, né, visualmente, para quem? Para o mercado, não para nós. Né? Eles estão impondo até em distribuições supostamente livres, supostamente geridas por uma comunidade, as suas vontades. E estão fazendo isso com muito sucesso. Tá? E aí eu digo, apesar da nossa discussão de hoje, o Adonai, que o Debian é uma dessas distribuições que está sendo dirigida pela vontade de corporações, como o IBM principalmente. Né? Então, infelizmente, a gente está vendo, e isso é uma necessidade. Ô Fred, será que você pode dar o seu boa noite de uma vez? Porque a gente agora está com exatos 15 minutos, eu estou começando a ficar preocupado com o horário. Mas olha, a gente faz assim, se não der para todo mundo falar, o que eu vou fazer daqui a um minutinho é colocar o link do nosso Jitsi para o pessoal poder entrar, mas eu vou encerrar a live e a gente continua o papo aqui pelo tempo que for necessário. Tá joia? Enquanto nós aguentarmos, como o Cristian falou, aqui a gente para a transmissão, mas a live segunda continua. Tá? Bom, Vitor. Ou a menos que o Fred topa a ideia de já dar o seu boa noite. Não, já é boa noite. Era para encerrar mesmo e para deixar essa ideia. Inclusive, eu acho que isso é para fechar o ciclo com o início da fala Sim. do
Kretschel, que é assim que a gente dialoga com esses opositores. É cercando, é formando redes mais fortes do que as deles. Muito bom. Muito obrigado, viu, Fred? Prazer enorme ouvir você pela primeira vez, né? E ainda mais aqui com a gente na Live do Senhor. É um prazer, Victor. E agradeço demais. Maravilhoso. Você também já sabe que está sempre convidado. Agora que você veio, ninguém vai te deixar em paz mais. É, Victor? Aproveitando aí a fala do Fred, né, na questão de formar as redes, tem um dos princípios do cooperativismo é a intercooperação, que é justamente essa questão de formar as redes. Então, por isso que eu não consigo pensar mais em cooperativismo, em eu como um cidadão, em eu como pessoa, sem estar caminhando com o cooperativismo e com o software livre, porque são duas coisas que se completam perfeitamente. É, a questão de formação de redes ela está dentro do cooperativismo com a intercooperação. Então, isso é de te valorizar também, né? Não tem como a gente formar uma rede, uma unidade, sem valorizar, como foi comentado aqui, né? Valorizar o pequeno produtor, sem valorizar uma empresa que é da nossa região, que é do nosso bairro, que vai movimentar uma economia local, ao invés de continuar valorizando as grandes empresas que não estão nem aí para a gente saber quem nós somos. Então, esse é o caminho, Fred. É a gente valorizar esse diálogo de redes, essa interconexão de nós, e o cooperativismo tem aí a intercooperação que está na gênese do cooperativismo lá em Rockdale, né? Onde tudo começou, a gente pode dizer assim. É incrível. E eu sempre quando ouço alguém dizendo algo desse tipo, eu lembro do Gandhi, porque há 100 anos atrás o Gandhi falava a mesma coisa, né? Que a gente transfere muito isso para as grandes corporações, para os grandes mercados, mas o mercado local, o artesão, são figuras fundamentais para a felicidade da comunidade, para o sucesso de uma comunidade. E a comunidade aqui, você pode pensar como o seu bairro, a sua cidade, ou até uma comunidade de desenvolvimento, qualquer tipo de comunidade. Entendeu? É muito importante essa visão. Victor, obrigado também pela sua presença, espero que você apareça mais por aqui, né? A gente vai manter contato e não precisa mais de convite não, é só aparecer, é só entrar em contato com a gente aqui, pegar o link e a gente já conversa, porque o tema é sempre esse. O pessoal está falando aqui que 3 horas, 5 horas de live é insuficiente para a gente discutir tudo, mas nós já estamos discutindo isso há 78 episódios da live de segunda. Esse é o tema sempre, tá? Então a gente está sempre aberto para essa discussão. Ana, é só abrir o microfone. Isso. Então, eu fiquei pensando assim que o Wilkins falou sobre que a tecnologia não é democrática ou antidemocrática, mas é a pessoa que a utiliza, e eu não consigo concordar com isso de jeito nenhum, assim. Infelizmente ele não está aqui para responder, mas a questão é que eu acho que é muito diferente você usar uma tecnologia proprietária e usar uma tecnologia livre. Uma tecnologia livre, você constrói a tecnologia, você adapta a tecnologia àquilo que é a sua necessidade, e se ela não servir, você vai ter outras opções livres que você vai poder estar procurando adaptar. E uma tecnologia proprietária é aquela a qual você tem que se adaptar para utilizar. E é ela que vai estar certa, é ela que vai ditar o que pode, o que não pode fazer, é ela que vai dizer que vai usar seus dados e você não vai poder reclamar, e é assim. Então, eu acho que existe muita diferença assim, entre essas duas tecnologias, digamos assim, essas duas opções. Não são as únicas, eu não vou entrar na questão do open source, mas existem outros limiares, né? Vamos falar só do proprietário e do livre, que, para simplificar,
Eu acho que a gente precisa, sim, bater pé e aquela tecnologia que a gente faz, as escolhas que a gente faz, elas fazem diferença na vida da gente. E uma última coisa que eu queria falar também é que, hoje em dia, o maior desafio para a educação e para todos os projetos relacionados como esses que a gente está discutindo aqui, é que as pessoas buscam o fácil, o raso, o mínimo. Hoje em dia, existe uma ideia de que você saber muito é saber muito pouco sobre um monte de coisas. Aprofundar o conhecimento é algo que se tornou coisa de maluco, né? Ninguém quer ler a notícia, as pessoas querem ler as manchetes. E é isso que se divulga nas redes, né, em geral. As manchetes é aquilo que traz a discussão e não é se você parar para ler a notícia, muitas vezes você se surpreende, que não é aquilo que você imaginou a partir do título, né? E para a educação isso é um problema muito grave, porque as pessoas querem que venha pronto. E aí isso me faz lembrar de um professor amigo meu da USP que dizia que ele era engenheiro, né? E a gente discutia muito, porque ele falava que tecnologia tinha que ser fácil. E eu questionava esse fácil. Eu dizia, ele falava, não, tem que ser intuitivo, a pessoa pega e usa. E eu falava, isso não existe, não existe tecnologia intuitiva. Eu disse, pega uma geladeira, põe num lugar onde nunca ninguém ouviu falar que dentro de geladeira pode ter comida, e as pessoas vão morrer de fome do lado dela, porque não sabem usar, nunca viram ninguém abrir a porta, vai saber se pode abrir, talvez por acaso, uma chance em mil ou mais. Mas não é uma coisa que você faz por intuição, você faz por pesquisa, você tem curiosidade, você quer aprender, e talvez você abra a geladeira e descubra que lá dentro tem comida. Talvez, se você se empenhar nisso. E aí essa é a palavra, você tem que se empenhar, você tem que se esforçar para conseguir, você tem que dar de si. Eu sempre digo que nenhuma criança aprende a caminhar sem cair, não aprende a caminhar sem tentar. Se você não deixar, ela não aprende. E é essa, isso também é uma das questões que faz a diferença entre o software livre e o software proprietário. Com certeza. Porque a gente, no software proprietário, a gente não tem essa ideia de que você tem que ir atrás, você tem que lutar para conseguir fazer as coisas, mesmo que as pessoas sofram para aprender a se adaptar a eles. É isso, gente. Obrigada. Bom, boa noite. Muito obrigado, Ana. E com a sua reflexão, a gente vai encerrar. Eu sinto muito, eu gostaria de ouvir boa noite de todos vocês, deixar registrado aqui, mas, de fato, nós temos um limite de tempo de 3 horas. Deixa eu mostrar todo mundo aqui para encerrar. E eu só vou pegar um gancho aqui dessa reflexão da professora Ana, que, enfim, para falar um pouco também sobre a democracia. Democracia, assim como software livre, é algo que você faz, você tem que construir, você tem que buscar soluções, e isso dá trabalho, cansa, conflita com a ideia do outro, do que é uma sociedade mais justa, mais equânime, na verdade, e a gente tem que estar sempre em contato com outras ideias, tem que estar sempre nesse atrito. Isso cansa. Por isso que muita gente fala, democracia não funciona. Não funciona porque você não quer participar, porque você não está afim de dialogar, porque você não está afim de discutir, que você não está afim de encarar o contraditório, né? De ver as suas opiniões, as suas ideias contestadas por outra pessoa ou questionadas por outras pessoas, né? Mas é algo que, no final, é o único dispositivo que o ser humano foi capaz de inventar até agora, pelo menos, que se conhece, capaz de fato de acabar gerando uma sociedade talvez mais justa, mais equânime, mas, ou no mínimo, diferente dessa que nós temos hoje, que de forma alguma eu poderia considerar aceitável.
Nós vivemos uma realidade triste e dura, e não é só por causa das pessoas, da massa de pessoas que nós temos no planeta. É a forma como essa massa é manipulada, explorada, dirigida. Nós somos vítimas, nós temos que lembrar disso sempre. Tá? Você não é culpado por ser ignorante, você é vítima. Tá? Nós somos vítimas, nós delegamos, nós abrimos mão disso. E a radicalização da democracia, pelo menos no meu ponto de vista, é justamente você buscar resgatar, voltar à raiz. Não tenho medo da palavra radicalizar, da palavra radical. Radical é quem atua pela raiz, só isso. Qualquer outra conotação foi alguma coisa que inventaram para dizer que isso aí é perigoso, isso é coisa de, não sei, de extremista. Né? E quem determina o que é o extremo? Ninguém sabe o que é o extremo. O extremo é alguém que botou lá uma bandeirinha e falou, aqui é extremo a partir desse ponto. Você não tem como, não existe extremo. Existe a experiência humana que tem que continuar e que tem que buscar constantemente um aprimoramento, né? E sempre incluir os nossos semelhantes, nunca excluir. Né? Vamos formar aí uma grande comunidade humana a partir também aqui das nossas conversas nas lives, através da reflexão de vocês aí que estão assistindo a reprise, e eu vou encerrar, mas já vou deixar aqui o link para quem quiser entrar. O link já está aqui na sala da comunidade WXP na Rede Matrix, e eu vou interromper a gravação e a gente vai se falando. Um grande abraço a todos e muito obrigado, tanto vocês que assistiram, que vão assistir, e os nossos convidados aqui de sempre, né? Que já não são mais convidados, são de casa, são nossos amigos. Tá legal? Grande abraço, pessoal. Fui!